Bom, beleza. Na última sessão, então, acabou com vocês aí seguindo o Nalen, que tinha sido puxado aí pelos bichinhos para dentro do formigueiro, e vocês acabaram entrando de vez aí para tentar salvar o companheiro de vocês. Então, vocês acabaram aí sendo cercados por algumas criaturas assim que chegaram, já essa visão agradável aí, comitê de boas-vindas acima de vocês. Uma coisa que vocês conseguem perceber assim que vocês entram também é a mudança no cheiro do local. Então, vocês estavam num lugar lá em cima, num lugar mais arejado, né? Tem bate sol, apesar das ilhas estarem lá em cima, tem ventos circulando pra lá e pra cá. Aí embaixo, além de estar aquele cheiro de um lugar úmido, né? Meio úmido, meio que coisa apodrecendo também, de provavelmente cadáveres que foram arrastados aí pra dentro, com aventureiros que morreram aí antes de vocês. Tem um outro cheiro no ar que chama um pouco a atenção de vocês. E quem quiser identificar o que é, vai ter que fazer um sobrevivência. Eu quero. Eu quero tentar identificar, né? A gente é muito identificador de cheiros. Eu posso tentar É, aqui? Ou pode. somos. Meu Não. Deus! Tô abrindo aqui que eu esqueci de abrir. Me. Calma Achei. aí. Abre a ficha. A criança tá melhor do que os adultos. Dá Aí pra ouvir o abriu. cachorro latindo? Não. Sim. Bem, bem baixinho. Tá. Sobrevivanza. Beleza, todo mundo menos o Boris e o Kartoruk. Vocês sentem um cheiro de algo que vocês já viram em algumas lojas de alquimia. Então, quando você pega aquele frasquinho verde clássico, com a caveirinha que significa perigo, Fogo alquímico? Ah, você não, sente um cheiro assim meio que de algo que lembra um pouco de veneno no ar. é. Beleza. Bem de leve, até o momento. Tá. Eu. Tá todo mundo Olha. junto? Como que tá? Vocês estão tudo junto aí. O que eu lembro é que a gente ainda tava caindo. Recercados. Só o Nalen tava embaixo, sozinho. Ô Zang, A gente eu ainda pensei tava no aqui ar. numa coisa, eu pensei aqui Oi. numa coisa que é mais questão minha. Qual teste eu poderia fazer para saber se meu personagem consegue chegar à mesma percepção que o jogador chegou? Como assim? No Porque caso. eu não queria falar para não poder dar ideia para que outra pessoa fale. Tipo, eu queria saber o dado que eu posso rolar para tentar ver se o meu personagem pode chegar à mesma percepção que a minha. Mas você passou no teste. O que você quer saber? Não tô entendendo. É porque se é uma fumaça, eu pensei em Não é a bem uma gente pegar. fumaça, é o cheiro no ambiente. Pois é, eu pensei a gente pegar trapos, pedaços de tecido das nossas roupas, umedecer eles com água e colocar no rosto, para tentar diminuir um pouco a absorção do veneno pela gente. Cara, você tirou sobrevivência bem alta, você pode fazer isso, não precisa chegar na É. concepção de alguém. Mas enquanto isso, a gente tá descendo aqui, né, Zang? O que está lá embaixo Só. é o Nalen, por hora. Pra mim, essa parada, assim, às vezes é tipo assim. Você. A menos que seja uma informação que realmente não tem como o seu personagem pensar nunca ali. Eu acho que é de boa, tá ligado? Você falar essas coisas, assim, tipo, ter essas ideias. Entendi. Entendeu? É Inclusive, tipo. Nalen, já que você é o Psicologia. único que tá aí embaixo, Fortitude. faz um. Não. Faz uma iniciativa pra mim aí que você tá cercado. Ok. Eu não lembro o que eu senti, né? Enquanto Fiz foi assim. puxado por tipo uns cordão de resina da galera aí. Ah, é. Aí eu fiz um teste de força e me quebrei, não foi? Você Ali, só ó. que tava caindo lento só. E. Não, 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 mas daí eu caí, daí tacaram o um negócio em cima de mim. Tentaram Aí eu. fazer sanduichinho nele. Porra, cara, o que era? Isso. Aqui, ué. É isso aí, mano. Força ali, a força 16 ali, não é? Os bichos tentou se amontoar em você pra te prender. Isso, aí eu fui conseguir escapar, né? Beleza. Exatamente. Falta um. Eu olho assim, enquanto isso eu olho pro pessoal, se puder, e digo, gente, tem uma presença de veneno no ar, não sei por onde está indo. Uma vez eu já escutei do mestre que venenos, eles se transmitem mais rápido pelo ar. E talvez seja interessante a gente pegar algum pedaço de pano que vocês têm, um tecido. Umedeçam eles um pouco com água e coloquem no rosto para tentar diminuir essa absorção do veneno.
Eu ouço isso? Cara, você escuta alguma coisa ecoando, não dá muito pra você discernir muito bem o que é. Mesmo porque, enquanto eles estão falando lá em cima, você vai ser atacado pelos marimbondos que foram mais rápido que você. Uhum. Então, no primeiro turno, o Nalen vai estar sozinho ali embaixo. Deixa eu aproximar todos já. Tem que fazer. Tem que tancar, né? Esse daqui aqui. Imagina se fosse a Deca aí embaixo. Porra, a gente descia, já tava. Era ela e esse esqueletinho aqui, ó. Tirar o Kirei do caminho aqui pra colocar o marimbondo aqui. Porque ele tá caindo ainda. Então são 5 marimbondinhos. São lá, marimbondinho. Todos eles com mais 2 que eles estão flanqueando. Bom, o primeiro marimbondinho vai dar uma mordida. Não acertou. 21 no caso. Uhum. O segundo vai dar uma agarrada. Também errou. Nossa, ah, pô, Leandro, ele não errou, né? Cara, ele quer, basicamente o bicho veio, que eu não vi Charles aqui. Ele te dá agarrada, na hora que ele te dá agarrada, assim, a agarrada dele não é uma coisa muito resistente, ele é um bicho que tá em formação, ele, tipo, é um dos primeiros estágios da evolução dessas criaturas aí, né? Então a agarrada dele não é a coisa mais desenvolvida do mundo, igual a do Mantis, por exemplo, aí, que é mais resistente. Quando ele vem te dar agarrada, a garra meio que dobra em duas, assim, no seu braço que você tava defendendo, e ela quebra, assim, basicamente. Beleza. Bota escudo assim. O terceiro, escudo. Ele vai te dar uma ferroada. Também errou. Pera, esse ali na verdade é o quarto, eu falei terceiro. E o último também vai te dar uma ferroada. Também errou. Perfeito. Agora é você. É, o que eu consigo ver? Você consegue... Eita, peraí. Em volta de você, você diz? Isso, eles estão perto, eu consigo distinguir os bichos, né? Sim, acho que eu tirei todo o fog deles aí, dá pra ver. Não, eu digo no sentido assim, que tá um breu aí, né? E eu não acendi ainda a coisa de... Sim, tá um breuzinho. Ah. Você consegue ver no máximo essa sala em volta de você aí. Ah, beleza. Então beleza, você vê alguns. Você vê o buraco de onde você veio olhando pra cima, né? E em volta você já vê alguns cadáveres aí de provavelmente aventureiros que foram mais desafortunados que você que conseguiu cair inteiro aí. Certo, beleza. Eu vou primeiro, né? Armadura. Tá. Eu vou. Aí ganho mais 2 aqui. E eu já tava ali preparado pra bater. Eu vou tentar bater. Cara, eu posso tentar. Eles são pequenos, esses bichos, não são? São pequenos. Cara, como são vários, eu vou tipo assim. Tem quantos na minha frente? Tem uns 3, 4. Tem 5 marimbondos, um mantis. É, isso aí. 5 marimbondos e um mantis. Eu vou tentar dar uma martelada, gerar o zona assim, tá ligado? Pra pegar o mais abrangente possível. Como assim, mais abrangente? Pô, pegar, tipo, meio que abrir bastante o ângulo, assim, pra tentar pegar meio que quase todos de uma vez, ou tentar, lógico, né? Vou perder um pouco da força ali em cada um. É, mas aí é uma coisa meio difícil, porque você teria que ter algum talento específico pra isso, tipo, um 3 passar da vida, assim, é, né? Vira festa. Esqueci. Tá bom. Porra, sei lá, vou tentar bater no maior que tem aí. Tá, tem um Mantis que tá na sua frente aí. Pode ser. 17, deixa eu ver. Ok. Ô, caralho. Beleza, você chega e dá uma martelada no Mantis ali, você dá uma desestabilizada nele, que ele dá umas cabaneadas pra trás assim, mas ele rapidinho volta ali na posição dele de ataque. Agora. E nessa, eu só vou dar um grito. O pessoal, tipo assim, eu não lembro ao certo. Ele jogou uma corda, eu falei que ia primeiro. Falaram que a corda tinha só 10 metros. Aí eu desci até você sentiu uns bichinhos te puxando com uma espécie de resina. Uhum. Aí você caiu, eles montaram em você. Você soltou eles de volta em você. E aí agora você tá nessa situação aí. E eles estão caindo lá em cima ainda. Eu olho assim, eu meio que tento olhar pra cima pra ver onde eles estão. E eu dou um grito, falo: "Oh! Desça com cuidado, tem vários insetos me atacando." Só pra eles saberem, assim, pra ter certeza que eles sabem, entendeu? Uhum. Beleza. E enquanto você tá aí amontoado com esses bichinhos aí, te cutucando, mordendo, ferroando, você escuta um barulhinho mais incomum, assim, vindo dessa direção aqui. Parece um barulho de alguma coisa sendo carregada, sabe? Maravilha. E quando você percebe... Pera aí, deixa eu ver se é essa aqui mesmo. É esse daqui. Você vê vindo na sua direção um monte de fios de teia verde sendo disparados na sua região aí. Faz pra mim um teste de reflexos aí. Reflexos?
Perfeito. Você vê as teias vindo, você consegue desviar rapidamente ali, apesar de estar cheio de bicho em volta de você, e a teia gruda aqui na parede, né? Nesse canto aqui. Eita, porra. Tem uma, eu posso imaginar que isso é uma aranha, né? Ou algo nesse sim, sentido. Sim, você pode deduzir que é uma espécie de aranha. Tá. Eu conheço essas espécies, como que é? Eu já vi. Cara, você já viu esses insetos, que você tá nessa ilha há um tempo, né? Você já andou aqui por um tempinho, então você já viu alguns deles pra lá e pra cá caçando, talvez. Alguns deles já tentaram te caçar quando você tava dormindo. Então não é uma coisa tão incomum, não. Talvez algumas espécies específicas você não tenha visto aqui dentro ainda. Tá. Tipo, por exemplo, a de magia é uma coisa que você não costuma ver estando lá fora. Mas aparentemente tem algum deles que consegue soltar magia aqui dentro. Beleza, ok. Por último, o Mantis, ele vai te dar aqui uma... Na verdade, você vê que o Mantis, depois que ele toma essa porrada que ele te deu, ele, ao invés de virar pra você, ele vira pra um marimbondo. Ele meio que agarra o marimbondo assim, com as duas garras dele prendendo, não deixando ele fugir, e começa a devorar o bicho. E ele se... Cadê? É, esse daqui. As Zix, foda-se. Você vê que ele volta, velho. Você vê que parece que ele cresceu de tamanho depois que ele devora o bicho, velho. Aí sim ele vira pra você. E esse ele bicho te dá... morreu, no caso? É, eu esqueci de apagar ele. E esse bicho, ele faleceu. E ele te dá uma... Fez aquele som de barata sendo esmagada? Basicamente. E ele te dá uma agarrada furtiva depois de consumir o bichinho aí. Não pega, porque é 14. Agarrada furtiva. O maluco tá literalmente destroçando um bicho na minha frente. Aí ele olha pra mim, ele agacha e dá uma agarrada. Só tipo, uau, cadê ele? Beleza, agora que chegou o próximo turno, que o Mantis era o último aqui, vocês que estão aí caindo, façam pra mim aí uma iniciativa. Faltaram. Lembrando que eu já avisei que tinha vários bichos me atacando. Falei pra ter como tomar cuidado. Avisei as coisinhas, né? Arthur aqui 17, Deca 14, Boris. Não, segundo quando eu aprendi onde ficar as coisas na minha ficha. 21, deixa eu organizar aqui a ordem, peraí. 17, 14, 15. Tá, para os carinhas, os NPCs eu vou rodar uma só para não ficar um monte. 19. Beleza. Eu achei 13, né? Você tirou 16. 16, tá. Valeu. Beleza, então próximo turno, mais uma vez o marimbondo vem aí extremamente putos, tentar atacar você. A galera ainda não caiu, vão cair no turno deles. Aliás, não vai demorar um pouco mais pra eles caírem por conta de estar caindo devagar? Não, próximo turno eles chegam onde vocês estão já. Beleza. Bom, os marimbondos mais uma vez vão tentar te dar uma ferroada, um deles. O outro também vem com mais um ferrão, não consegue. Mais uma agarrada. 23 não acerta, né? Claro que não. Hã? Claro que não. Tá, mais uma agarrada. Falta um, 1, 2, 3, 4, falta um. E o último vai te dar uma mordida. Beleza, mais uma vez você vê um monte dos marimbondos se amontoando em você, um de cada lado, você consegue ir chutando um pra lá, um pra cá. Toda hora empurrando um pro lado e um outro pro outro, e eles não conseguem acertar nenhum golpe com você, velho. Okay. Não tá de boa. Agora, cadê? Sou eu, né? Agora é o Boris. Boris, você é o primeiro que consegue cair no lugar, velho. Você cai lá, você vê aqueles marimbondos se amontoando em cima do Nalen ali, velho. E ele tentando repelir todos ali ao mesmo tempo. E você chega no meio desse caos, velho. Exatamente aqui onde você tá. Eu reparo nele chegando, né? Sim, você vê que ele é o primeiro a cair. O bicho que soltou a teia veio de qual direção mesmo? Ele veio daqui. Eu quero ficar meio que prestando atenção pra ver onde o bicho tá, porque na hora que ele dá o tiro, vai fazer uma claridade, não vai? Uhum. Eu já tô com uma tocha na mão. Tô com um brilhando. Ah, então a gente consegue ver o bicho ou não? Qual é o alcance, Tanato? Você que jogou, né? Mosquete, o nego. Eu acho que é alcance curto, né? Que ele soltou a magia de deixar brilhando? Por um dia. Deixa eu ver aqui. Ah, 12 metros, se eu não me engano, que eu tinha falado. 12 metros na região, né? 3, 6. Tá, é suficiente. Você consegue. Assim que o Boris cai, você vê que tem um bichinho daquele ali. Daquele lado. E as garrinhas dele ficam tipo uns orbezinhos na ponta, brilhando
de magias. Oh, que fofo. O Harry apertou o Alt na hora, achando um bicho gigante. Falei, caralho. Ah, você tá vendo a minha live? É que não, eu vi, tá travando meu PC de vez em quando, aí eu vou ver como que é. E aí, Boris, o que você faz? Eu consigo aproveitar que eu tô iluminando, eu quero olhar, só aquelas olhadas de pescoço nesses outros, ver se tem mais... Deixa eu pegar o cartório emprestado aqui. Então, Leandro, já quando ele chegou, iluminou e já viu, eu quero aproveitar a luminosidade pra ver algum outro lado, sabe? Tipo, do outro lado pra ver se tem... Com outro bicho, assim, só um... Deixa eu reduzir esse fog. Então, já, eu tô... É isso que eu já falei, tô dando uma... Aquela tá olhada de pescoço então? Que volta. Ah, tá. Caí, meio que já querendo se localizar. O que aconteceu com a miniatura aqui, meu Deus? O fog foi pro outro lado. Beleza. Você consegue ver até ali. Ele dá uns 20. Aqui... Você consegue ver até aqui, mais ou menos. Aqui você consegue ver mais ou menos até aqui, que o bichinho tá atrapalhando um pouco a visão ali, mas você consegue enxergar que tem uma bifurcação ali na frente. E aqui você também consegue ver ali mais um cadáver e... É isso. Meu, agora que eu não vi que não tem nenhuma ameaça vindo direta nesse... Meu... Nalen, consegue segurar esse bicho pra eu ir... Pegar o que tá de longe. E morreu. Já dormiu? É você que é o Nani, louco. Você é o Nani, seu doido. Ah, falou foi contigo, cara. Meu Deus. É que eu não entendi o nome. Identidade do elfo. Eu não entendi o nome direito, eu achei que tá falando com o Thanatos. Nossa, Nalen Deca Thanatos. Eu não entendi o nome direito, tá ligado? Você consegue pegar quem? Você tá conseguindo segurar aí pra eu ir pegar o... Tá bem tranquilo, eles, eles batem bem fraco. Ah, então... Eu já... Do mesmo lugar, já jogo marca da presa nele. Tá. E já vou dar um tiro de mosquete nele. Atire. Atire, amigo, atire. Eita. Eita. 49, ok. Cara, você cai ali já, cai marcando o bicho praticamente ali enquanto você tá caindo já. Manda a cal aí pro Nalen. Você já bate o olho ali que você tá vendo que possivelmente é a maior ameaça desse grupo. E dá um tiro certeiro no meio da testa do bichinho ali que explode a carapaça dele. E ele faz um... E cai morto, não sabe? A tristeza na voz do... Não, que isso daqui é o bicho com... que é a maior... Como você falou, a maior ameaça do grupo. Calma, velho, você acabou de entrar no formigueiro. Uma dúvida. Essa skill deck conta se zerar e um crítico, sim. Né, matar com crítico. Então, se você chegou a zero e passou do zero, mas morreu. Então 22 PM, você perde um. Beleza, agora são os NPCs que caem. Então o samurai ele cai aqui mesmo, o monge ali mesmo, a sugumante ali mesmo. Todos eles ali posicionados. O samurai já vira aqui com uns marimbondos. E cadê a ficha dele? A gente foi com uma tropa. É mais que se foda. Desceu com o exército. Ok. O samurai vem, dá um chiblimbas ali, corta as asas do bicho fora, já possibilitando que ele escape. Mas ele não tá morto ainda, só tá bem machucado. O monge. Ô Zang, eu acho que você tinha que arrumar uma bagaça aqui nos NPCs. Se eu deixar o mouse em cima, eu consigo ver o PV deles. Tá certo esse PV? Tudo bem, é pra vocês saberem mesmo, como eles estão machucados. Ah, tá bom. Só pra facilitar um pouco minha vida. Beleza. O monge vai dar um porradão nesse bicho que tá machucado. E ele acerta. Ele chega aqui nesse bicho, dá um chutão na cara, esmagando o rosto dele entre o corpo. E esse marimbondo tá morto. Super. Astromante vem até aqui. E ela solta um ataque desarmado elemental. Já mais uma vez ela faz aquela mão de pedra dela. Porque na hora que ela soca, o bicho levanta voo e desvia um pouco do ataque dela. E ela erra bonitamente. Agora, Cartora, que você cai aí no meio da muvuca também. No meio de todo mundo. Meu Deus. Não, eu antes, quando eu caio aqui, Zang, eu já saio desse buraco aqui. Eu venho pra cá, ó.
Tem um marinho gordinho aqui, ó. Ah, não tô nem aí. Melhor levar um ataque dele do que cair nesse buraco, hein. Pera aí que o braço do maluco tá roubando dois quadrados. Deixa eu ver só pra onde é que eu vou aqui, que eu tô muito grande. Só um minutinho. Tá, então o marimbondo vai te dar uma ferroada enquanto você tenta se afastar dele. Tá, eu tava aqui. Tá, não acerta. Você, cara, você cai, ando... bicho, já vê se na hora que você vê que por reflexo o ferrão dele tá vindo, você já joga o corpo pra trás e quase caindo, tentando desviar, mas você consegue se ralocar e ir pra trás sem nenhum problema. Eu venho pra cá, e aqui aonde eu estou, eu bato nesse mantis aqui, ó. Ok, deixa eu diminuir um pouco essa astragmante que ela tá ocupando muito espaço. É, tá, tá. É, acho que a gente tá muito grande, porque ele também tá meio grande. Não, é que esses modelinhos que tem o um negócio embaixo, ele é muito grande a parada. É a bordinha, você né? Pode, você pode fazer scale aí, ô Leandro. E a Deca tá, não tá ignorando o fogo. Agora ô, que eu Leandro. Clica no botão direito. Agora tá a Deca. Não, mas é o scale que eu arrumei. Ô, Leandro. Alô. Ah, tá. É o scale que eu arrumei. Clica com o botão direito, Leandro, dá pra fazer um scale ali. Ah tá, você tá falando disso. Caralho, eu tô muito lerdo. Meu Deus. É, não, mas tem um... Eu digo que é a escala do negócio, que daí tipo, a parada pode ficar menor, entendeu? O scale. Não, o... A bordinha dele, quando você importa, tem uma opção lá do tamanho, entendeu? Ah, então depois eu arrumo isso aí. Tem muita figura. Bati no mantis, Zang. Ok... Esse mantis tá machucado, tá? Beleza. Cara, você já se posiciona ali, já vem circundando ali o mantis, que já tá ali babando ali aquele sangue de marimbondo que ele devorou ainda. E você já desfere um golpe ali pra machucar ainda mais o bicho. Agora ele tá bem machucado, tá cambaleando ali. Sem muito conseguir se manter em pé nas quatro patas dele ali. Tá bem zoado. Agora é o Nalen. Tá vendo seus amigos chegando um a um aí. Cara, eu vou ainda, o bicho, qual que eles bateram agora aí que você falou que tá zoado? O mantis. É o... Ah, vou bater nele então, porra. Oxi. Tem muito bicho, é, vou bater tem nele. Tem quatro ainda. Tem quatro? Então, cara, eu vou fazer a fúria. Vou gastar mais do... Na verdade não, vai, tem muita gente aqui, os caras não são muito fortes, não vou ficar gastando PM com isso não. Só. Martelada. Ok. Cara, três. Nem toda classe tem mana infinita. Cara, você né? dá a martelada, velho. Você talvez tenha subestimado um pouco a resistência do bicho. Você vê que, embora você tenha acertado a martelada, ele consegue meio que segurar um pouco do seu golpe com as duas garras dele e o impacto não é tanto quanto você esperava. Talvez porque depois que ele devorou o bicho ele ficou mais forte. Então você machucou ele, mas não foi tanto quanto você gostaria. Se fosse Skang aqui, ele certamente comeria algum dos bichos pra achar, pra ver se o bicho deixa mais forte mesmo. Agora o Kirei cai ali. Eu tinha espaçado ele, mas ele tava aqui. Kirei cai ali na frente do Boris. O Kirei, ele vem pra cá, traz esse marimbondo aqui. E cadê a ficha dele que eu abri? Eu não vou torrar a mana dele aqui, então vou dar só uma katanada. É o suficiente, aí ó. O Grumes pega na ficha, né? Vai fazer o quê? Cara, o Kirei já cai ali, dá um corte numa diagonal, dividindo o marimbondo em dois ali com a katana dele. E mais um marimbondo se vai. Agora, próximo a cair, Deca, você chega também no meio da muvuca, o pau comendo, você já consegue escutar enquanto você tá caindo. Alguns marimbondos gritando, alguns insetos correndo pra lá e pra cá, seus aliados batendo, e você chega só no meio da muvuca. Só um tiro explodindo, chimpando de todo mundo, como é com... Meu Deus, o que está acontecendo? Eu tô perto desse buraco ou eu tô longe? É, o buraco no caso é, o, é de cima, que vocês estão vindo. Ah, só pra tá, representar, tá. Mas aí não tem buraco onde vocês estão não. Ah, eu... Eu percebo, tipo, porque eu demorei pra cair. Eu percebo visualmente se tem alguém ferido. Cara, ferido assim mais do combate anterior, né? Que você vê ele gastromante, ela apanha um pouquinho do daquele combate que teve lá em cima, né? Mas no geral, acho que não tem mais ninguém que tá machucado, não. Alguém tá machucado aí que eu não lembro? Ah, eu tô tranquilo. Então acho que só o gastromante dá apanha um pouquinho lá em cima. Eu apanhei um pouco também, mas tô tranquilo. Então só ferimentos superficiais, né, galera? Uhum. É, então eu só... Tento me... Onde é que eu tô? Pra mim, eu tô vendo aqui pela live do... do tá Gale. Aqui, ó. Ah, tá. Me achei. É que agora é... teu toquezinho tá fino. Coloca pra eu ficar entre o... O Boris, o Nalen e o Samurai, por favor. O quê? E... Beleza. Pronto. Eu vou... castar oração, mas e? A oração padrão, e como eu tenho
eu tenho perícia pra diminuir o custo, ela vai custar só 2. E vai dar o efeito básico que é mais 2, mais 2, menos 2, menos 2. Beleza. Qual que é a duração? Ah, sustentada, tá. Cadê o negócio de sustentada, pra não esquecer? É um de mana. Peraí. Esse daqui. Muito bom. Brilhe, Deca, brilhe. O baú de efeitos está aberto. Pronto. Beleza. Caraca, fica bem bonitão na live. Fica bom? Fica legal. Agora. Cadê quem que é? Esse aqui já era. Adeus. Agora é o Mantis. O Mantis, mais uma vez, depois de apanhar muito, ele chega pra esse marimondo aqui. Mais uma vez ele pega o bichinho, agarra ele com mais um. E ele se cura. 9. Eu já vi roubar kill, tá ligado? Agora roubar a vida do parceiro ali é foda, do grupo. Mas esse marimbondo, apesar dele ele ter sido mordido, isso aí não morreu. Ele tá só realmente muito ferido com as mordidas aí. E agora, por favor, ele vai se voltar contra o Mantis, né? Que tentou matar ele. E agora ele vai te bater de novo, Nalen. Ok. Mais uma vez com a garra frutífera. Dessa vez o bônus dele tá mais 2, mais 2, mais 2, mais 2. Mais 2 de flanqueado. E mais 4 que ele devorou duas criaturas. 6, e menos 2 então, da oração. É, então mais 4. Ah, mais 4. Então ele não tá flanqueando. Garra furtiva. 27. Tenta de novo. Ok, 27. Você vê que ele quase fura sua guarda, mas consegue bloquear no último momento, assim, e ele tá realmente parecendo que tá mais forte agora. Uhum. E agora é o marimbondo que sobrou. Esse aqui vai dar uma ferroada no Kirei. Vendo que não tá passando o ferrão dele por você. 18. Deixa eu ver se acerta. Esse aqui... não acerta, beleza. O Kirei só consegue ali bloquear com a espada dele o ferrão e o ferrão acerta a espada e não ele. Agora é o Boris. Vou recarregar e vim pra cá. Tá. E depois, nada? Recarregar. Ah, foi as duas. Recarregar. Mas não era só de movimento agora recarregar? Pois é, você não pegou o talento lá? Então, recarga no de movimento. Aí eu usei a padrão. Andou, tá. Agora são os NPCs. Beleza, o samurai vem pra cá. O NPC já tá machucado. Vai dar ali um corte. Beleza. É o corte suficiente. Mais um bichinho aí cai morto após um corte certeiro de katana. Paga esse bagacinho aqui. O monge vai vir pra cá. Cadê? Monge. O monge vai dar uma rasteira no Mantis. Fracassou bonitamente. Vixe. Cara, o monge vai tentar dar uma rasteira no Mantis. Só que, tipo, ele até consegue acertar, mas ele derruba, tipo, 3 das 4 pernas. Aí quando a quarta fica em pé, o bicho aproveita esse impulso que ele tava cambaleando e se volta com tudo pra cima do monge, pra bater nele. E ele vai dar aqui uma garrada mais uma vez aí. Mas tá com 19, né? Ok. Beleza. Muito bom. Cara, então ele volta com as duas garras assim, aproveitando o impulso do corpo, velho. E vem dando 2 rasgos no monge, tá no chão assim, o monge dá até uma... pra baixo, pegando de surpresa ele ali. E por último, a Astromante vai vir aqui. E... cadê? Ela vai dar mais um socão. Com a sua manopla de pedra, o primeiro acerta, a pedra explode no peito do Mantis, ela aproveita para dar um segundo golpe com a outra mão agora. E o segundo também acerta e o Mantis cai no chão com os pedaços de pedra se esfalecendo em cima dele.
E agora é o Kartorak. Eu ando até aqui e espeto o bichinho ali, ó. Ok. Catapimba. Beleza. Cara, você vai lá, aproveita que o bicho tá distraído, ele tenta atacar o Kirei, até tenta atacar o Nalin, todo mundo, menos você, que chega por trás dele despercebido ali, e finca ali bem na bundinha do marimbondo, e o bicho cai morto e duro no chão, espetado igual um churrasco na sua alabarda. Boa. Beleza, essa área por hora está limpa. Tá. A cena acabou? A cena acabou. Acabou. Beleza. Eu quero vir pra cá e olhar aqui, Zang. É. Eu tenho visão no escuro, né? Cara, você vê mais um cadáver de um aventureiro ali. Alguns desses aventureiros que vocês veem por aí, até o desses que estão aqui, tá? Vocês até veem uns pedaços de roupa, assim, coisas tipo, só devoraram a carne mesmo, sabe? Uhum. Tem algum... Eu consigo identificar alguma roupa nobre? Nobre não, é assim, é roupa bem de aventureiro mesmo, assim. No máximo você consegue ver um pedaço de armadura mais de qualidade aqui ou ali, mas não uma roupa de realmente um nobre igual o Varney, por exemplo. Uhum. E eles têm, por exemplo, equipamentos, algibeira, poções? Sim, você pode vasculhar alguns corpos aí que talvez tenha. Tá, eu venho vasculhar isso daqui. Enquanto Beleza. Eu tô indo pra casa, eu falo, pessoal, vasculhe esses corpos daí. Vamos ver o que tem, que a gente pode usar. Lista tesouros. Ok. Aqui vai ser um desenho. Esse aqui é pro primeiro corpo. Enquanto o pessoal tá checando os corpos, eu começo a rezar um pouco pra tentar, tipo, não sei se tem alguma alma que esteja penando ainda, pra ver se elas descansam. Uhum. Ó, o primeiro corpo que você identifica aí, Kartora, é que ele não tem nada mesmo. Uhum. Nada de valioso. Segundo corpo que tá ali perto da galera. 54, deixa eu ver aqui. 54. Esse do 54. Você encontra um bálsamo restaurador e uns corpos. Uhum. O terceiro corpo. Você encontra... Cadê? Uma espada bastarda. E quatro de doze. E 2000 tibares. Nossa, não, 2000 não, 200 tibares, desculpa. Ah, tá. 2000 tibares. Quantos falta aqui? Eu falei 3, né? Faltam 3. Próximo corpo. A espada bastarda a gente leva, pessoal? O que vocês acham? Cara, eu acho que tava bem interessante esse negócio ainda, não? Assim, é meio pesadinha, não é não? Pois então... Ó, faz o seguinte, talvez a gente saia por aqui depois. Vamos deixar ela aí? Qual é a coisa se a gente for sair por esse buraco? Quem sabe? O próximo corpo você encontra uma essência de mana. Uhum. O Boris deu um tiro? Deu. Ah, tá, é verdade. Eu pensei agora que o negócio podia ser inflamável lá. Aquele o penúltimo caralho. Corpo não tem nada. Nada de que dê pra restaurar ou pegar. E o último corpo vocês encontram. Cadê? Tá. Oitenta tibares e... um espelho de metal. Isso.
espelho. Cara, um espelho de metal, espelho. Deixa eu ver quanto que pesa, 250 gramas. Vamos levar, né? Isso eu consigo levar. Depois que o combate passa, assim, você vê que o monge, ele vai andando também enquanto você está vasculhando o corpo. Aí ele pergunta assim, bom, e qual vai ser o plano agora? A gente se divide, cada um vai para um canto, tem bastante terreno para cobrir aqui. Eu acho que não é legal a gente dividir, vocês viram a quantidade de bichos que tem, então assim... Então, mas olha o tamanho desse túnel. É, vamos tentar... Ó, cadê a espada, bastarda? Eu deixei no chão, porque eu não consigo carregar ela, não. Isso, coloca ela... Vamos deixar ela na posição. E a gente poderia até enterrar ela de uma forma que fique... Tipo assim, se alguém passar não vê que tem uma espada ali, porém a gente vai saber que talvez tipo, deixe uma parte do cabo pra fora ou algo nesse sentido, só pra gente conseguir se achar, entendeu? E aí a gente anda, vê o que tem e depois volta. Só pra gente não se perder também aqui dentro, entendeu? Mas separar, tá. Eu acho que não é uma boa, não. Tem uma luz aqui, eu olho pra cima. Bom, isso daqui tá iluminando, nem que seja um pouco. Sim, é mas a luz do buraco que vocês desceram. Toda a região aqui, não precisa enterrar nada. Eu olho pra cima também, Zé, eu tento aproveitar. E quantos metros que tem, mais ou menos, de queda? Acho que nesse aí que vocês caíram, eu tinha falado que era 20, que eu me lembro. Tinha falado que era 10, na verdade. Daí eu usei minha corda de 10 metros e deu ruim. Então, isso daí. Tá. Então eu vejo mais ou menos minha corda, né, lá pendurada ainda. Isso. Tem a luz do Boris também, que vai durar um dia. Sim. É, eu consigo enxergar no escuro, pessoal. Eu posso ir com alguém aqui que não tem a luz, mas... Ô, Deca, é muito difícil essa magia pra você? Não, ela é até uma magia simples. É, porque assim, eu acho que ia ser legal o negócio de deixar essa magia em alguém que vai andar na frente, né? O Boris vai andar na frente? Okay. Você quer que eu faça em você? É, eu acho que ia ser bom, porque daí eu consigo... Então, talvez seja mais útil ali, porque eu vou andando na frente... E eu sugeriria a gente desligar essa luz. Eu também acho que essa luz é muito forte aqui dentro. É, bom, é uma boa. Com certeza deve ter mais criaturas vindo pra cá, por causa que já tô sentindo essa luz. Assim, eu acho que as criaturas não vão enxergar a gente de qualquer forma, então pelo menos com essa luz a gente tem algum tipo de... pra ficar equivalente a elas, pra quem né, não tem visão no escuro. Assim, quem não enxerga no escuro aqui? Eu. Todo mundo menos o Cartora que... E eu. Aí, você. Kirei também enxerga no escuro. O Kirei enxerga no escuro e eu, apenas. Então vocês três enxergam o resto não. Aí eu falei assim, tá, vocês querem lutar no escuro? Porque assim, essa arma do Boris que tá brilhando, ela é uma arma mágica. Deixa eu ensinar um truque pra vocês. Boris, coloca ela debaixo da tua blusa ou esconde ela dentro do teu bolso? Eu escondo. Era ela, né? Na hora que ele esconde, vocês percebem que fica escuro. A magia, ela se ela tiver, a arma estiver guardada ou escondida, ela não vai emitir, sei lá, não vai ficar brilhando dentro da blusa do Boris ou dentro da mochila do Boris. Então, bom, tipo, isso funciona. Em momentos estratégicos, se for pra apagar, é só ele esconder a arma que dá certo. Então tá bom. Vocês querem se dividir então? Porque assim, ó, eu acho que esses corredores, olha esse corredor aqui, eu venho pra cá, Zang. Esse corredor você daqui pra lá. Você consegue ver ali até um negócio que parece uma, tipo um buraquinho, né? Uma cratera no chão. E ele parece ter um pouco dessa teia que grudou aqui, que vocês não chegaram a ver quando foi arremessada, mas tem essa teia na parede aqui ainda, né? Que o cara arremessou. Parece que tá protegendo alguma coisa ali, velho. Faz um percepção, pra ver se você consegue enxergar o que tá ali embaixo. Tá. É ele, né? Ah, é. Você não consegue discernir muito bem, mas você sabe que tem alguma coisa ali embaixo, mas você consegue discernir muito bem o que é. Tá, eu venho pra cá pra falar, eu venho pra cá, tipo, mostrando, olha só como isso daqui é meio espreito, eu olho assim, tento olhar e falo... Eu vou junto com ele, eu vejo ele sozinho, eu vou junto ali. Eu olho assim, ei, olha aquele negócio ali. Lagarto, calma aí, vou com você aí. Zang, eu... Tá, você... Cara, eu vou andando pra frente, não tem bicho pra jeito. Então a gente vai se dividir?
Quer que eu vá na frente? Bom, eu acho que a gente vai acabar, mas deixa só dois grupos. Não querem que a gente fique aqui de guarda nessa região pra vocês terem lugar pra correr, qualquer coisa? Acho que é uma boa, hein? É isso, se vocês forem emboscar, mas tá bom, vai. Bom, a gente vai estar em três aqui, né? Em três? Tá, eu acho que é uma boa. Como é que vocês estão de ferimentos? Deca, você poderia tentar dar algum auxílio pra eles? Eu tô... Nossa. Assim, eu, na verdade, não recebi nenhum ferimento deles. Quem tiver machucado, por favor, me diga. Acho que é a Astromancer ali que tá com pouca vida. Eu tô com ferimentos superficiais, nada que não dê pra continuar lutando. Acho que vocês vão ter mais problemas pra frente, melhor guardar essa magia. E eu trouxe poções comigo, qualquer coisa. Mas eu... Tem certeza? Sim, não se preocupe. Parados, o Leandro quer matar Tô pensando. O NPC. Deixa ele. Então cara, bora. Eu pensei que trouxe poção, como é que eu quero matar ele? Então tá, você vai... Eu quero ver o que, que tem aqui, ó. Parece que tem um negócio ali embaixo. Não sei se vocês conseguem ver. Como é que é o teto, Zang? O teto dessa passagem aqui, ele é estreito também? Ele é baixo? Cara, o teto, ele é a altura, assim, de uns... Dá pra chutar uns 3 mínimo, assim. Ah, é bastante, cara. Tá. Ah, eu vou indo aqui, cara. Eu não tenho muito B.O. não. Eu vou indo com a lança na frente e eu quero ver o que é esse negócio aqui, Zang. Quando você se aproxima, eu vou... Fala aí, Thanos. Pra antes da gente prosseguir, eu pego um ossinho pequeno, pego um pedaço de tira de pano, sei lá, na minha mochila, de algum canto, da própria minha roupa de sacerdotisa, amarro no osso, faço tipo um cordão, e eu entrego pra Aeromante. E eu vou fazer isso aqui, ó. Cadê? E as mulheres se unem, né? Só pra Aeromante, como é que pode? Não, é porque Aeromante é a que mais vai machista, né? Não? É sempre assim, sempre quando algum problema com isso? Machista. Ai, meu Deus. Não vamos ser cancelados na internet. Primeiro você tem que ser famoso pra poder ser cancelado. Caralho. Sim, continuando. Falou que o Leandro é um bosta, hein? Sim. Eu vou. Qual a novidade? Meu Deus. Gente, vamos focar no que eu tô fazendo. Eu vou usar o efeito muda o alcance para toque e o alvo para uma criatura. Em vez do normal. Não, pera, tô lendo a errada. Cadê, meu Deus? Ah, achei. Mais 2 PMs, apenas divino. A luz é cálida como o sol. Criaturas que sofrem penalidades e danos pela luz solar sofrem efeitos como se estivessem expostos à luz solar real. Dentro da área, seus aliados estabilizam automaticamente e ficam imunes à condição sangrando e seus inimigos ficam ofuscados. Eu vou pegar o osso e eu vou dar o efeito dele durar por um dia e que gasta mais 2 PM. E com esse outro, mais 2. E a magia, por si só, ela custa 1. Então, no caso, eu tô gastando 5 PMs. Pra que esse ossinho, que ela pode colocar dentro da blusa, pra caso queiram ficar furtivos e se esconder, ou caso ela queira deixar os inimigos ofuscados, é só ela colocar pra fora, que os inimigos em alcance curto vão ficar ofuscados e eles vão ficar impedidos de sangramento. O ofuscado não é só pra quem é morto-vivo? Não entendi o que tem. Oi? Criaturas que sofrem penalidade de dano pela luz solar, quem sofre a penalidade pela luz, tipo, sei lá, um bicho que é debaixo da terra e nunca sai debaixo da... Uma toupeira, vou dar um exemplo, uma toupeira. E se ela sair no, na luz do sol, ela vai ficar cega. Cegaria ela, entendeu? Tá, ela vai depender de ti, o que você vai considerar como fraco a luz solar. Não, tranquilo. É que eu entendi ali no texto que só afeta isso aí se o bicho realmente sofrer penalidade da luz do sol, né? Pela leitura, parece que sim. Tem um ponto, não? Ele fala isso, aí ele fala do sangramento e depois ele fala outra coisa. É como se fossem 3 efeitos numa coisa só. Se você perceber, ele fala... criaturas que sofrem penalidades e dano pela luz solar sofrem seus efeitos como se estivessem expostos à luz solar real. Ponto. Isso, aí os efeitos seria ficar ofuscado. Tá. É beleza, você tem alguns pra ela, ela te agradece. Fala, a gente pretende ficar aqui, né, mais furtivo possível, né, pra
só assim, no mais absoluta necessidade, a gente faz alguma coisa, mas a gente aqui só pra guardar a passagem de volta mesmo. Eu não sei como é que vai ser lá pra frente. Então o ideal é que a gente tenha como voltar, né? Apesar da corda ter durado só até metade do caminho. Exato. Mas agradeço mesmo assim pela ajuda. Então, Cartora, quando você se aproxima aí, você consegue ver agora com mais claridade o que, tá, que tem embaixo dessa rede. É, parece uma rede, mas é meio gosmento, parece um slime, assim, uma rede meio esverdeada. E embaixo dela você identifica ovos. E nesses ovos você vê que tem um daqueles mantes que tá ali meio que manuseando ele, assim, mexendo, ajeitando pra lá e pra cá, naquele conforto maior e tal. E você vê aqui pra frente que tem outro fazendo a mesma coisa. Deixa eu revelar ele. Fazendo a mesma coisa, manuseando os ovos ali. E quando eles veem você se aproximando, na hora já ouviram pra vocês também. Aham. Eu falo, ih, pessoal, um monte de ovo aqui. E eu me preparo pra uma investida deles. Eu fico parado preparando, tipo... Eu tava indo junto com ele. Eu quero já assumir, pegar um espacinho do lado dele aí, por causa que eu percebi que, isso não me... Que não consegui me acertar direito. Aí eu falo, Lagarto, deixa que eu assumo a frente aí. Deixa eu diminuir você um pouquinho aqui pra... Tá bom. Ficou intimidado, é? Ficou intimidado? Não, não sei tua você altura. Você não é uma árvore, né, pô? É? Eu sou maior que você, pô. Não sei tua altura. Porra, não vou ficar medindo o tamanho agora, né? Ah, não, pode considerar o mesmo valor das iniciativas? Pode ser. Pode. Então, no caso, o primeiro que jogaria aqui seria o Cartora, desses bichos que estão aqui. Tá, eu mesmo assim... Ah, cara, esse daqui pode vir, eu vou pegar ele. Zang, esses bichos aqui são tipo só ovos. Eles não vão começar a explodir na minha cabeça e me matar, né? Ah, eu não sei te dizer, cara. São ovos. Ah, com certeza eles vão. Tá, eu venho pra cá e bato nesse explodiu bicho. Tudo e morreu. Aquele cheiro de coisa que você falou, tipo veneno, tá intensificando aqui? Aí ainda não, ainda tá fraco. Ah, tá. Eu achei que os ovos poderiam ter alguma coisa a ver. Eu tento até ali espetar ele, Zang. Cara, você vai ali e tenta espetar ele, mas o bicho ele dá uma esgueirada com o corpo assim pro lado, só a labarda passa no vento, assim, do lado dele. Sim. Agora seria o Nalen. Só uma pergunta, pessoal fez um negócio que eu falei do pano com água? Ah, não, acho que ninguém falou nada. Eu nem ouvi. Não tenho água. Tá bom. Vocês estão dizendo isso, né? Eu fiz na minha, que eu tinha um água benta aqui. Então, beleza. Eu não ouvi nada, ninguém fez alguma coisa. Ela fez. Tu tá vendo no mínimo uma deca com um pano molhado na cara. Ela tá falando meio assim agora, com a boca da frente. Ah, eu acho que eu ia querer fazer, então. Vai. Você, Alan. Cara, eu vou tentar me aproximar desse daí que foi aí do negócio. Inclusive, eu vou tentar dar um pisão em algum ovo, assim, no caminho, sabe? Pra ver o que acontece. Você quer vir aqui pisar no ovo? E atacar o que o coiso tá atacando, só que no caminho eu vou passar por cima dos ovos. Cara, quando você chega pra pisar no ovo, você vê que, como eu falei, tem essa rede aí em cima, né? Quando você pisa na rede, antes mesmo de você esmagar o ovo, faz pra mim vocês dois estão aí na frente com percepção. Cara, a percepção aqui vai ser ruim. Perceptivo. Tá, vocês percebem que assim que você encosta nessa rede aqui em cima, essa aqui do lado ela vibra. Eita, porra. Tipo, bem o bagulho da série da Last of Us lá, sabe? Eu tô conectado. Beleza. E vocês escutam esse mesmo barulho da rede vibrando, reverberando nessa direção aqui também. Um pouco mais pra trás daqui de onde vocês vieram também, dá pra ouvir bem baixinho. E você esmaga o ovo e você vê que, assim, não tava 100% formado ainda, mas você vê pedaços, assim, de... parece com vermes mesmo, larva, assim, se desfazendo entre os seus pés, assim. E os bichos, na hora que você esmaga, velho, você vê que até a coloração do olho deles dá uma mudada, assim, do laranja vai pro vermelho, assim, fica mega puto, velho. Aí eu vou dar uma martelada nele. Ok. Porque eu não foi uma ação esmagar, eu tava andando e passei por cima, entendeu? Você falou que ele esmagar. Não. É verdade. Você especificou o que ele esmaga. Não, o que eu falei é que assim, eu vou andar e eu vou passar por cima do bicho, entendeu? E aí eu vou pisar assim, tipo assim, sem me preocupar isso, o ovo. Sem me preocupar, entendeu? Não é que eu vou lá e dar um pisão. Se quiser, eu não faço o ataque. Não, pode bater, pô. Beleza. Nem bato tanto mesmo. Ok. Cara, você ignorando tudo o que aconteceu, a vibração e tal, você só vai
pra cima do bicho, dá uma martelada nele. Você vê que ele desestabiliza assim, mas a força, mais uma vez, não foi tão alta. Assim. Você vê que ele quase não se mexeu pra o seu ataque. Ele tá realmente muito puto que você destruiu o ovo. Ok. Você pegou, quebrou o meu ovo. E agora... meu ovo. Agora são vocês aí de baixo que tem o Kirei. Então o Kirei vai vir aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Até aqui. Ah, e depois vem a Deca. A Deca vai fazer alguma coisa? Não sei. Tá comendo pizza. Dormiu? Ou dormiu? Dormiu de dor nas costas. Tá mutado aí, Trantos. Vai meter a... Ah, nossa, tá falando mutado aqui. Oi. Não, na verdade, eu peço desculpas. Eu só fui ali na cozinha. Aqui, ah, achei que você falava. Deve ser isso, eu dormi mesmo. Não, ia ser muito bom, cara. O que foi a pergunta, peço desculpa. Tá na sua vez. Os caras puxou um agro de dois bichos lá na frente. Ai. Pegou da dor. Eu vou só esperar pra ver o que, é que sai daqui, não vou passar o turno. Ok. Esse cara, cada dois bichos que apareceu tá com a oração, eu tô lascado. Sim. Ah, esse não tá mais coração, deixa eu tirar seu negocinho. Ih, tá brilhando aqui agora, eu tô vendo, hein. Sumiu. É só fazer assim. Assim. Ok. É, esse Mantis, ele vai vir aí pra cá. No tá. Play. Eu vou usar aqui o Pyke Sim, porque sim, Zang. Entendeu, né? Ok. Vou usar aqui, então, minha habilidade de piqueiro. Ele veio normal, ele não veio correndo de vestida, não. Tá. Tá, e vou bater nele. Toma ali. Bate. Beleza. Beleza, você aproveita que o bicho tava vindo ali com sede de sangue matar o Kirei. Dá uma estocada nele, você dá uma desestabilizada de leve no corpo dele, com o seu ataque. Mas não impede dele vir e dar uma agarrada no companheiro de vocês. 20. 20 acerta. Ok, Kirei então toma uma lanhada ali do Mantis, que acerta ele ali desprevenido. O outro Mantis, ele vai bater no Nalen. Que estourou os ovinhos. Ele tem um poro daí pra estar puto? Ele está flanqueando. É furtivo. É, eu esqueci de botar o macro da fúria aqui, mas considero que ele tá com mais. Mais 4, porque ele tá flanqueando. Ok. Então. Cadê? Na verdade, mais 2, só porque eu já tava furtivo mais 2. Tá, então 19 não acerta. Você vê que ele vem ali tentar tirar a lanhada, mas você já tá acostumado a parar esses bichos. Nada acontece, feijoada. É, e agora volta o turno e ao Boris. Eu vou. Aproximar. Até aqui. E espera. Ok, só uma coisa que eu esqueci de fazer aqui também antes. Ok. Não gostei do nome dela. Já perdeu o turno. Beleza. Então agora é... Kartorak. O Kartorak, ele vem aqui e bate nesse aqui que ele já... Ah não, vou bater nesse aqui que tá batendo no meu amiguinho na linha ali. O outro, eu acho não é seu amigo não, né? Entendi. Fala pro Ifson que vem. O Kirei hoje é um NPC, ele não... Tá. Não... Hoje ele está sobre a capa dos NPC. Toma. O NPC está levemente machucado, bom lembrar. Sim. Ok. Pera aí. Você dá uma lanhada mais uma vez na criatura ali, já tá uma ferida. Ele tá bem destabilizado já, sangrando bastante assim. Mas a fúria nos olhos dele permanece. E tá olhando puto pro Nalen. Sim, pra vocês dois. Não, e agora é o Kar... Não, peraí. Agora é o Nalen.
Eu vou bater nesse bicho aí que tá mais perto também de novo. Só pá. Beleza. Ah, não, mentira. Apesar que você falou que o Ifrit tá meio machucado, tipo, ele aparenta tá machucado, sim, né? Ele tá um ferimento moderado já. Cara, eu vou virar, então eu vou virar e bater no que tá batendo nele, então. Vou trocar. Ok. Beleza. Você dá um porradão ali, aproveitando que o bicho tá de costas, acertando ele ali nas costas. Ele já tem a costa torta, mas você dá a impressão que você entortou as costas dele, mas você não bateu forte o suficiente pra isso. Aí é foda. E agora é o Kirei. Vamos lá, Kirei. Boa. Boa. Eu tirei dois críticos pra ele, hein? Uhum. Cara, ele aproveita depois que você dá a martela nas costas ali, pega o bicho desprevenido, dá um corte, arranca um dos braços dele ali. E agora ele tá com uma garra a menos pra lutar e bem ferido. E agora a Deca. Vai fazer alguma coisa? Eu me movimentando duas vezes eu consigo chegar perto do Kirei, porque eu tenho a movimentação reduzida por causa da armadura. Você consegue não chegar com ponto de toque, mas tipo alcance curto. Já que eu gastei meu turno pra fazer isso, então não posso fazer mais nada. Ok. Na verdade, eu posso fazer ações como, tipo, gastar PMs que não façam... como é que a gente fala? Que não exijam uma ação padrão, uma ação de movimento, não é isso? Não entendi muito bem o que você quer fazer. Ações livres ou um movimento? Que, por exemplo... Ação livre ou resto? O meu símbolo sagrado... Se não me falha a memória, eu tenho que gastar uma ação de movimento. Mas o turíbulo, eu não preciso gastar ação de movimento para poder fazer ele. Uhum. Certo? Não sei. Então, tá escrito aí não? Tá, ó, eu tô só falando isso. Eu vou usar o turíbulo. E o turíbulo ele diz que a próxima magia que eu for lançar, só que se eu não me engano ele diz que não é obrigatório ser no mesmo turno, ela tem o efeito de área dobrado. Certo? Uhum. Isso é quase como se fosse uma passiva, só que você gasta PM quando você quiser. Uhum. É só isso, entendeu? Eu vou ativar ele agora pra no próximo turno eu não precisar ativar. Tá bom. Só isso. Ok, deixa eu só abrir um negocinho aqui. Ok. Bom, como eu disse, né, teve a vibração aí que vocês sentiram e viram nas redes acontecendo. Vocês começam a perceber que essa vibração, como eu disse, estava ecoando por todos os pontos da caverna aí. Vocês que chegaram perto também já conseguem notar essa rede vibrando aí pra lá e pra cá. Até quando vocês estavam vindo, a da parede que tá em si estava vibrando. Como se tivesse realmente uma conexão aí avisando o que tá acontecendo. E de repente, Nalen, no lugar que você tá aí, você vê que começa do chão... Meio que, sabe quando tá, parece que sair alguma coisa dele, fazendo alguma coisa querendo sair de lá? Você vê, velho, saindo centenas de bichinhos pequenos, assim, insetos de diversos tipos diferentes. Gafanhotos, besouros, mosquitos, morcego, tem um monte de tipo de bicho diferente saindo ao mesmo tempo, velho. E surge basicamente uma coluna desses bichos embaixo de você. Soltando um enxame de pestes. Eita porra. E você vai fazer pra mim o teste de fortitude. Fortitude? Gere mais suceramos. Eu tenho mais... Peraí, eu tenho mais... Mais dois. Peraí, rapidão. Então é esse. Aqui, ó, tem esse. Só que eu tenho também resistência. Então é mais 4. Ok. Você vai tomar metade desse dano aqui. Qual dano? Cara, os bichos vêm... 4 ou 5? Hã? 4 ou 5? Metade pra mais ou pra menos? É, metade pra menos sempre. Pra menos, né? Vai tomar 4. Cara, vem os bichinhos, começam a entrar em várias cavidades da sua armadura, mordendo aqui, mordendo ali. Você, a princípio, não sente muita coisa, mas ainda assim incomoda a ponto de você ter se machucado um pouquinho, velho. E depois de um tempo, os bichos se dispersam e desaparecem de novo embaixo da terra. Ô Zang, aparentemente isso daí, ele veio do ovo que ele explodiu? Não, ele veio tipo debaixo do Nalen. Ah, cara, eu... Bom, tá, só vou ignorar pra mim, é porque ele explodiu os ovos.
E agora é o Mantis, então ele vai bater aqui no Kirei. Você veio debaixo de mim, significa que tem túneis aqui debaixo? É. Tem muito o que dizer. É, mas eu digo assim, então eu posso deduzir que tá tudo conectado por meio desses túneis. E aí, se a gente der um jeito de ficar soterrando as paradas, talvez dê alguma coisa? Você ou quer som... pegar uma britadeira e cavar reto pra baixo, é isso? Não, depois, assim, só pra... Eu joguei muito Minecraft, eu sei que não pode cavar pra baixo. Você pode tentar, mas né? Mas eu queria ver depois se não, tem, se não tem como jogar alguma coisa aqui pra poder bloquear o túnel e dificultar a passagem deles, entendeu? Cara, eu acho que você não entende muito bem o que eu falei. Tipo, aqui não é um buraco, tá? Onde tá os ovos. É uma não, craterinha que eles montaram tipo um ninho pros ovos ficarem aí repousando até eclodir. Quando você destruiu a parada e teve essa vibração, teve uma vibração embaixo de você, e não tinha um buraco embaixo de você, mas criou-se um buraco de vários buraquinhos pequenos onde saíram essas criaturas pra te atacar. Entendi. Eu achei que, tipo assim, tinha só surgido, mas talvez já tinha um buraco lá. Tipo assim, era tipo um túnel embaixo e, enfim. Então, beleza, aqui então. Vai dar uma agarrada furtiva de novo no Nalen. Então 26, porque ele tá com a fúria, não acerta, né? Não. Bom, primeiro tenta acertar o Kirei ali, o Kirei só muda a postura dele ali de ladinho, esquiva da agarrada. O outro tenta atacar o Nalen, também não consegue, sem sucesso. E volta agora para o Boris. Ah, por enquanto tá. Eu vou vir aqui, dar um passinho até aqui. Grudar o cano sem jogar marca nesse daqui e dar um tiro. Ok. Beleza, o bicho já tava extremamente machucado, você chega ali pra finalizar ele, véio. Explode a cabeça do Mantis e mais um cai morto no chão. Boa, time. Karturak, você? Eu bato nesse daqui agora. Beleza. Simples assim, eu fico com medo desse buraco aí, Zang, porque pra mim os bichos saíram do... da onde ele explodiu o negócio ali. Uhum. Eu bato... e dou um passo pra trás. Beleza, você baixa ali é o suficiente, o bicho tá também bem machucado, só finaliza ele ali. Uhum. E ele desaparece. Morto. Tá. Só revelar o canto aqui pra vocês, aqui é uma parede sem nada. E pra cá você vê essa curvinha aqui. Tá, Zang, esse negócio aqui, ele é um gosmento? Ele é gosmento, lembra um pouco um slime, sabe? Parece uma mistura de uma teia com slime e resina nessa rede. Tem quantos ovos aqui? Aproximadamente uns 6, 7. Cara, ficar explodindo eu acho que... No caso não mais, né? Porque pisou em cima. Pra mim, isso aí tem que tacar fogo nesse trem aí. Eu começo a... A gente não pode colocar fogo, porque se colocar fogo, sai explodindo tudo, lembra? Ah, a Deca tá telepática agora. Telepática? Ela tá atrás. Tá do seu lado. Não, é dela. Mas ele falou da... Não, eu tô... mais ou menos, eu tô meio que procurando nas minhas coisas algo pra tacar fogo ali. Eu tava fazendo isso, inclusive, na minha ficha. Ah, tá, beleza. Então, provavelmente, deve ter pensado isso, né? É que eu ia falar isso, tipo assim, quando eu vejo você pegando coisa de fogo, eu ia falar daquela explosão que teve lá em cima, que era melhor você não ficar acendendo coisa de fogo aqui. É porque a forma só que ele falou, eu pensei que eu estivesse falando pra todo mundo escutar, peço desculpa, então. É eu... Não, mas dá pra perceber o que eu tô tentando fazer, cara, porque você tá vendo eu pegando um pedaço de sei lá, um pedaço de... Eu pego um fogo alquímico na mão, eu pego... Então, eu vou falar, então, que assim, apesar daquela... teve aquela explosão lá em cima, mas o Boris tava tirando coisa aí de fogo e não deu nada, entendeu? Então, talvez, não sei se era alguma coisa temporária, se foi alguma coisa que eles soltaram na hora. Não, mas você viu que quando você explodiu ali um ovo, veio um monte de bicho em você... Enquanto eles estão falando isso aí, eu casto o consagrar aqui debaixo da gente, eu vou curar o Kirei, tá? Beleza. Deixa eu tirar aqui o consagrar, um de mana. E... ativar o meu selo. Cadê o selo? Selo, símbolo tá aqui. E eu vou curar o Kirei. Depois eu computar mana. É porque eu só quero curar ele logo. Calma, tá tendo combate não, fica tranquilo. Não, que eu vi um 78 aí, eu fiquei com medo.
intimidada pelos números. Então, Zang, eu falo, bom, eu acho que quando explode esses ovos aqui, vem um monte de bicho, né? Então se afaste um pouco, eu quero estourar todos esses ovos aqui. Eu venho pra cá, Zang, e eu puxo a minha lança e começo a explodir esses ovos aí. Vai quebrar os ovos? Sim. Essa é a ideia, não é? Ok. É, cara, você bate ali nos ovos, né? Uma parte da... No caso, essa parte aqui que tava a rede foi meio que quebrada pelo Nalen, né? Mas ainda tem essas outras três partes aqui. Você estoura ali os que você consegue ver ali na... É, que estão descobertos, né? Em alguns, quando você vai fincar no ovo, você acaba tocando nessa rede de novo, né? Essa teia. Claro. E mais uma vez, quando você toca, ela vibra naquela mesma intensidade, vibra aqui também a outra, e vocês mais uma vez escutam vibrando por todo o formigueiro, velho. Eu falo, vocês estão vendo isso daqui? Cara, quando eu vejo isso, Zang, eu simplesmente toco de novo. Agora faz pra evitar reflexos. Como um bom inteligente que eu sou. Faço um teste reflexo, então. Na verdade é nem... Não, pode ser, velho. Toma. Zang, coloca 36 no HP no Zang, no Ifrit. Curou 36? Pera aí. Beleza, o Ifrit tá 100% de novo. Cartura, que você toca uma vez, você... não o suficiente, você toca uma segunda de teimoso. E cara, a mesma coisa que aconteceu com você, Nalen, você vê o que vai acontecer com o Cartura, que os buracos começam a nascer no chão ali, vários buraquinhos pequenos de diversos tamanhos, e vem aquele vórtex de insetos pá, pra cima, explodindo tudo, né? E Cartura que leva 11 de dano. Vem inseto, Cartura, que morde seu pescoço, tem inseto que fica no seu nariz, no seu braço, embaixo da sua perna, mordendo, mano, vários tipos diferentes de insetos, assim, você sente na muitas calda. Sensações, mano, mordendo tudo, velho, tem inseto no corpo dele inteiro, velho. E depois de um tempo eles desaparecem, assim, ó, com reação, eu não sei o que tá rolando ali, na verdade, agora eu tenho certeza que é explodindo as coisas, meu personagem tem certeza que explodiu um ovo, vem esses bichos. Eu jogo a alabarda no chão aqui, eu largo e começo a tentar matar esses bichos até eles sumirem do meu corpo. Você começa a se dar tapa lá, bater com a alabarda pra um lado pro outro, e você acaba quase acertando ali a deca, eu queria o Nara que tá do seu lado, mas... Não o suficiente ali, do nada depois o bicho desaparece, é uma coisa meio mágica, né? Cara, eu vi que me machucou bastante, eu pego ali um bálsamo de cura do bolso e começo a passar nessas feridas antes mesmo da Deca, tipo, vir pra cima, ver o que aconteceu, eu só pego porque eu vi que me machucou bastante ali, tá? Uhum. Tá tudo bem aí? Gente, o que vocês estão fazendo que tá chamando esses insetos? Ainda o consagrar. Olha, não é? É, tá com consagrar, mas acho que. Não sei se pra ele funciona? Ou é só magia? É, qualquer magia de cura, ou é efeito de cura? Deixa eu ler aqui, só um momento. Se for efeito, aí entra aí. Se for magia, aí não. Uhum. Vou mandar uma magia aqui de novo, aí vocês leem comigo pra não ter medo de eu falar errado. É, efeitos de luz que curam pontos de vida ou canalizam energia positiva têm seus efeitos maximizados. Interpreto magia, se eu estou errado. É, eu também acho magia. Que é magia. Magia. Então é o 5 mesmo. Tá, eu falo, não, eu olho esses ovos aqui, cara. Quando você vibra esse negócio, você. Ele vibra tudo, ó. Eu não vou fazer de novo. Não, eu não vou. Olha o exemplo aqui, ó. Tum. Então, eu ia fazer. Só que, tipo, com os meus 7 de inteligência, eu ia fazer. Só que, mesmo o cachorro que é burro, ele sabe que se ele toca em alguma coisa que machuca ele, ele para, né? É muito importante lembrar disso. Cara, daí, o cara justificando a não burrice do personagem burro dele. Sim, exatamente. Aí eu vou tocar e daí eu paro e não toco. É tocando aqui, ó. Daí deu a ponto com a lança. Toca aqui, vibra aqui e faz um barulho pra cá. Então, eu vou supor que eu possa tentar viver, sabe, por causa daquela sobrevivência que eu fiz anterior. Não sei se quer que eu só jogue outro, mas... Será que não tem um pouco a ver com aquilo da teia de aranha? Ah, se eu não me engano, as teias das aranhas, elas têm essas interligações, tipo, você toca num canto e ela vai vibrar no outro lado. Eu falo, ah, pode ser qualquer coisa, mas esses bichos vieram aí e eles me machucaram. E devem ter machucado o Nalen também. Oi. Verdade.
aliás, me machucaram bem pouquinho, mas realmente machucaram alguma coisa. Eu tava querendo... Eu venho pra cá. Lembra que eu peguei uma ração de mana? Eu tava querendo fazer uma mistureba louca aqui, que eu não sei se vai funcionar. Mas pegar a ração de mana, pegar duas essências de mana, tacar nela e comer a ração pra ver se potencializa o efeito da mana. É que essa ração de mana, ela só vai funcionar quando você estiver descansando. É como se fosse um bônus pro seu descanso. Ah, tá. Então não, é só a essência mesmo. Então eu vou só passar aqui pra dentro duas essências de mana. Beleza. Enquanto vocês estão analisando essas teias aí, uma coisa que chama atenção pra vocês nesse cadáver aqui, tem um frasco ali, um frasco de alguma coisa. É, eu tava indo pra lá, eu vim pra cá pra dar uma olhada aqui. Aí é sem saída, não tem mais nada não. Aham, e eu quero ver o que tem nesse corpo. Eu tenho um frasco aí, aparentemente é um frasco de ácido, pelo que tá rotulado aí. E o que é muito bizarro é que parece que é um frasco de ácido gourmet, porque na ponta dele, onde tem o negocinho que fecha o frasco, tem, parece que é uma pérola. E parece uma pérola bem bonita. Valeria bastante no mercado. Cara, é um ácido. Eu vou colocar na minha ficha como ácido gourmet. Coloca ácido tampa pérola negra. Tampa pérola negra. Eu falo, cara, o que, que é esse negócio? Ela eu tento vale, pra título de colocar na ficha aí, ela vale 500 tibares. Tá. A pérola. Eu olho assim, eu tento identificar pela roupa desse cara, como esse negócio provavelmente é caro. Eu quero saber o que que... Se tem como identificar se ele era alguém importante pela roupa. Cara, a roupa dele tá muito triturada aí por mordidas, garras, não dá pra identificar muita coisa. Você vê assim, pedaços de couro simples, nada tão luxuoso, provavelmente algum couro batido que o cara usava, algum aventureiro aí iniciante que achou que ia ter alguma chance de ir tão longe aqui e acabou virando comida provavelmente desses dois mantos que estavam aqui há muito tempo. Uhum. Tá, e eu não sei o que fazer com esse negócio. Eu olho pro Kirei, o Kirei que é bom nessas coisas. E pro Nali, na verdade, ele é um elfo da floresta, ele deve saber. Eu falo, e aí, pessoal, vocês sabem o que é isso aqui? Conheço, Leandro. O que, a pérola? É. Faz o frasco, né? É, eu não preciso nem fazer teste, na verdade. Eu já vi o frasco de ácido, já. Você sabe que funciona tanto pra arremessar em alguma coisa, pra fazer ela derreter, ou pra fazer aquelas armas de injeção alquímica, isso aí é conhecimento geral, então... Entendi. Eu falo, ó, isso daí guarda, mas guarda bem, porque é um ácido, se quebrar vai derreter o que ele tocar. E eu acho que vai ser legal pra gente guardar pra emergência, caso a gente chegue um momento onde a gente fica preso, uma porta trancada, qualquer coisa assim, acho que dá pra usar. E essa pérola aqui no, na ponta? Uma pérola? Leandro, uma pérola, tipo... É uma pérola, uma pérola negra. Pérola. Essa pérola normalmente é branca, né? É uma pérola negra que emite um brilho, assim, quase único, assim. Não é possível normalmente. Eu consigo perceber que é só, tipo, algo super raro, mas não dá pra fazer muita coisa com isso, só além de vender e ganhar dinheiro. É, basicamente. É, tipo, basicamente, parece que o cara ou roubou isso aí de algum alquimista gourmet, porque não é normal você tampar um frasco com isso, ou ele simplesmente achou bonito o pote de algum lugar aí, guardou e não usou pra nada, mas é basicamente um frasco de aço normal, com uma pérola enfeitando em cima, pra chamar atenção. Eu falo então, mas daí, tipo, falo, ó, isso daí não vai ter muito uso além de vender, mas é algo, deve ser bem valioso. Tá tendo barulho pra casa? Não, né? Tá de boa. Cara, barulho é uma coisa assim que você sempre vão estar escutando nesses túneis, né? Então você escuta ou o barulho de asa batendo, ou o barulho daquelas quelíceras de caranguejo, daquele bicho que vocês enfrentaram lá em cima, provavelmente, vocês viram que ele tem uma. Barulho de patinhas andando rápido, né? Patinha de inseto, fazendo barulho, já que o inseto é grande. Então isso é uma coisa que vocês já escutam com frequência, tá? Deixa que vocês descerem aí. Eu tô me sentindo aqui no Tropas Estelares, tá ligado? É tipo isso, é que você não tem um rifle. Sim, mas eu tenho uma lança que é muito maior que um rifle. Tá, eu venho indo pra casa ainda. Eu tenho. Cara, toma cuidado com esses negócios aqui. É, eu vou mantendo um guarda atrás do carro, seguindo ele. Quer ir me carregando, me passando, Zang? Eu quero vir até aqui assim, mais ou menos, pra dar uma olhada. Tá, só faz um teste de percepção pra mim, já que você tá na frente aí. Uhum. Cartório, quando você tá indo tão cauteloso, olhando pra frente, olhando pros lados, você esquece de olhar pra um ponto específico, pra cima. Sim. E vem aquela babinha, igual do Half-Life, aquela babinha, aquele bicho que te puxa pra cima. Uhum. Meu, dá nem tempo de você saber, fui pego, você já, bluf, você subiu. Bom. E vocês viram o Cartório subindo rapidão. Simples assim? E lá em cima, Cartório, que você começa a tomar uma mordidinha, te dando um leve... Vocês conseguem ver o Cartório, tá, gente?
Tava 4 de dano aí, tem uma criatura no teto aí. É Glamour. Não dá pra diferir muito bem o que é, né? É um monstro mesmo, assim, parece um inseto normal. Que ele literalmente só serve pra fazer esse propósito de puxar as vítimas pra mastigar e comê-las. Você começa a sentir as mordidinhas. Eu começo a me debater, falando, tem um sanguessuga aqui. E puxo a faca do Eto. Ó, a faca do Eto Sanute. E tento bater em alguma coisa, não sei se eu consigo ver. Pode fazer algo. Um teste de luta só pra mim, precisa estar fazendo. Tem alguma coisa no chão pra atacar lá? Cara, depende do que você quer jogar. Tem essa, não sei se é estalactite, estalactite que você esqueça. Quebrar uma e jogar lá. Eu vou pegar um pedaço que não seja muito pontiagudo, só pra, né, não correr o risco, vou tentar acertar o bicho lá. Tá, mesmo assim, enquanto você tá quebrando pra arremessar, o Cartório já foi rápido o suficiente nas ações dele, ele consegue pegar a faca ali rapidão, ele larga a labarda ali no chão, no susto, pega a faca ali na bolsa dele e já dá um no bicho ali em cima, e o bicho começa a cair o sangue sujando ali todo, que cai no chão junto com ele. Ah, tá. E vem aquele, eu caio no chão. Aquela animação toda do bicho se desfazendo. O sangue caindo em cima dele. Eu saio de perto aqui, Zang, e eu venho aqui assim e falo, cara, o que foi isso? Eu olho pra cima, tento ver se tem algum jeito de identificar que tem bicho no teto. É, você tenta olhar agora, mas como o bicho acabou de se desfazer, você não consegue identificar nada. Tá, eu pego mais um bálsamo de cura. Puta que pariu, cara. Esse bicho não foi o mesmo que puxou o Nalen? Meu Deus. Pessoal? Eu não sei, acho que deve ter sido. Essa cura foi bem meme, hein, velho? Foi. Eu, mesmo assim, Zang, eu falo. Eu olho assim, olho pro teto. Cara, eu tô com um pouco de receio dentro dali, mas eu olho pra trás, só tá o Boris atrás de mim aqui. Eu falo, bom, eu tô enxergando no escuro, eu vou tentando ir pra frente e indo pra cima agora, Zang, junto, né? Ok. Bom, aí na frente você encontra outro cadáver. Eu não consigo cadáver. Ver aqui. Eu não consigo ver nada aqui. Ah, mas eu vou tirar, que tem um negócio aí de anotação aqui. Tá. É que eu anoto os tesouros pra não esquecer. Ok, peraí, deixa eu pegar aqui o que é isso. Tá, este cadáver, ele tem... ...300 tibares, se você conseguir encontrar no corpo dele. E... Cadê? 18. É isso, 300 de bar, você encontra esse corpo aí. Beleza. E aqui tem alguma coisa? Cara, quando você chega aí perto, você vê um marimbondo que assim que ele vê que você se aproximou, ele já mete a asa e vai voltando. Tá. Atrás aqui. Uhum. Com a minha visão no escuro, eu consigo ver mais longe aqui. Você consegue ver até ali. Você vê mais um daqueles buraquinhos dos ovos. Uhum. E aqui pra baixo você vê. É, bem supostamente lá no fundo, aqui, um cadáver. Tá. Eu olho pro teto. Cara, tem um buraco aqui, né, velho? Sim. Eu tô sozinho aqui, o pessoal não tá me acompanhando? O que tá rolando? Eu tô acompanhando. É porque eu não posso. Eu não consigo mover minha ficha, mas eu tô acompanhando. É que eu Beleza. Tô olhando outras coisas. Aham. Uhum. Cara, eu venho até no cantinho aqui e olho pra cima, Zang, pra saber se não tem uns bichinhos. Cara, pra cima aparentemente não tem nada agora. Você olha aí, não tem nada que te chame atenção, assim, poderia ter algum bicho. Mas ali na frente você escuta bastante barulho ali, velho. Daqueles lá de pata, os garrinhas batendo, tem bastante barulho ali da frente. Eu aponto assim com a lança. E outra coisa também, façam pra mim o teste de percepção, vocês que estão aí. Ixi, mano. Nossa. É o combo perceptivo. Falta a Deca. Falta a Deca apenas e o Kireia. Nossa, só tem dois de percepção? Tá, todo mundo menos o Boris. Vocês começam a perceber que o cheiro de veneno tá se intensificando no ar. Tá começando a incomodar você assim, não a ponto de dar alguma coisa, mas tá começando a incomodar. Vocês sentem que o ar não tá puro. Até pra mim, que tô com o negócio no rosto. Você não sente tanto, mas tipo, você consegue perceber que a galera tá um pouco incomodada com isso. Você interpreta que seria por isso. Eu aviso. Gente, vocês não tem nada pra molhar? Tenho. Eu começo a olhar as coisas que eu tenho.
Deixa eu olhar aqui. Deixa enquanto vocês vão arrumando as coisas aí pra cobrir os rostos e tal, vocês escutam também um barulhinho, tipo, sabe quando alguma coisa tá aliviando a pressão, fazendo... Porra, gente, corre. Bem de fundo, assim, vindo nessa direção aqui. Cara, acho que eu vou real começar a falar meio, gente, acho melhor a gente se distanciar, né, não? Ué, é um barulho constante, tá? Não parece que tá intensificando em nada, véio. É um barulho constante. Ele vai... tá vazando alguma coisa, não pode explodir, sei lá. Cara, eu não sei, aqui vai ter um monte de coisa que vai parecer que vai explodir, eu acho. Velho, eu não tenho nada. Quando aquilo explodiu, o que vocês escutaram antes? Eles porque. Teve algum barulho específico, Leandro, que eu pisei lá nas paradas? Acho que não, ele tá falando, não, na verdade, não. Lá de cima. Ah, tá. Lá de cima. Nem lembro. Vocês tinham encontrado um buraco aqui, vocês tinham visto alguma coisa lá embaixo. Não, mas aquela. Tem lá embaixo. Mas aquilo lá tinha aquela cor, não tinha? A gente conseguiu ver a névoa lá, no, a fumaça, no caso, né? Não é fumaça, é o vapor, sei lá como chama aquilo lá. Ou seja, aqui não é a mesma coisa, né? Mas não tá dando pra ver se mesmo vapor, Zang? Não dá pra ver nada ainda. Tá, Zang, eu pego um pedaço da minha roupa, imagino que eu esteja, pelo menos aqui, de roupa, tipo... Não só com o gibão de peles, né? Essa roupa de nobre já foi bastante rasgada, que eu tô ligado. Não, eu não tenho roupa de... Eu não tenho mais roupa de nobre. Ah, essa eu imagino... pra mim, eu lembro. É, eu lembro. Foi pro dragão, o imperador sacudiu minha roupa. Mas eu digo... eu tenho alguma roupa embaixo do gibão de peles ou é peladão? Cara, se você... A única roupa que você tinha era traje de nobre, então você é peladão. Eu tô meio que peladão no gibão de peles. É, basicamente. Esse cara daqui tem tecido com ele? Deixa eu ver se ele tem. É como se fosse fazer uma máscara, né? Sim. Cara, você encontra uns farrapos suficientes que você acha que dá pra tampar ali a sua boca e nariz. Eu pego os farrapos, eu dou uma olhada assim. Cara, é meio nojento, na real. É, bastante. E eu olho, tipo, daquela cara meio que na dúvida pra Deca, sabe? Tipo, ela que tá mandando qualquer essa parada. Vou olhar na minha mochila pra ver se eu tenho alguma coisa aqui. Eu queria você ver que ele amarra o manto da guilda dele, assim, na cara. Eu pedi pra você colocar uma coisa pra, né, não sentir o veneno. Eu não pedi pra você colocar uma cor de um moribundo que deve estar impregnada com esse veneno faz muito tempo. Eu largo no chão ali, eu faço tipo aquela cara de, faz sentido, né? Eu decidi que eu vou interpretar mais a burrice do cara. Leandro, tem alguma outra coisa que eu consigo usar aqui? Tipo, um paninho aí? Aqui no meu negócio eu tenho... eu tenho um traje de viajante, mas é um traje que pode usar ele. Posso usar um? Você pode rasgar uma parte dele. Ah, então beleza. Vou rasgar uma parte e fazer isso daí que a Deca falou. Eu vou enrolar a capa também. Cara, eu devo ter uma capa, velho. Deixei aqui. Eu não sei se ela tem algum efeito, mas eu vou enrolar essa capa que tá no meu inventário. Ok. E eu vou começar se a puxar um escombro enrolando ela no rosto. Eu vou puxar meu saco de dormir e quero cortar um pedaço do meu saco de dormir. Beleza. Largou o trapo no chão. Consegui? Larguei. Ah, beleza, você rasga lá a parte que você um pouco do saco de dormir. Vai ficar uma máscara bem fofinha. Boa. Mas serve. Tá. E eu tô preocupado com esse buraco aqui, que com certeza vai ter um bicho ali. Eu pego esse corpo e só arrasto ele pra lá. Jogar o corpo lá dentro? Sim. Calma aí. Oh, velho. Não acontece, pá, já tá morto mesmo. Ele tá, mas a gente não. Ah, mas cara, você joga o corpo lá dentro. Aparentemente você só escuta o barulho dos esqueletos. Blim, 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 nesse momento pode estar no estilo desse gif. E depois que você escuta o barulho do esqueleto caindo em alguma coisa, não é um barulho dele caindo assim, uma coisa dura. Calma. Cadê a porra do bagulho?
Eu só vou aceitar que ele caiu se você conseguir tirar ele daqui, ó. Eu posso puxar um 3D e jogar ele lá dentro, se você quiser. Ah, não. Eu acho que eu não tô preparado pra esse tipo de coisa. Caralho, eu perdi o negócio. Cara, enfim, quando cai lá embaixo, você começa a ouvir aquele mesmo barulho de pressurização, né, do sendo aliviada, e alguma coisa começa a subir, assim, um gás. Cara, eu falo, sai, pessoal, sai, sai, sai. Saiu pra cá, vai pra cá. Eu vou sair pra cá. Mas você vê que esse aqui, ele sobe, ele não chega, tipo, a ficar muito alto. Ele, tipo, fica na bordinha, assim, depois de um tempo, e depois ele entra de novo. Cara, esses bagulho é muito nervoso, velho. Ô, Zang, tira um pouco esse meu raio aqui, fazendo favor, que eu vou acabar revelando alguma coisa que eu não devo. Valeu. Aí, cara, eu passo aqui... Zang, eu quero vir até aqui, quero dar uma olhadinha. Pera, eu sou curioso. Deixa eu baixar teu adulto. Cara, você olha pra baixo, você vê que tem uma coisa que parece um... Assim, olhando de cima, parece um cogumelo a princípio. Só que esse cogumelo, na cabeça dele, parece que ele abre como se fosse uma boca, sabe? Ele abre, aí ele fecha. Aí quando ele abre, ele sobe um pouco desse gás e fecha de novo. E o esqueleto tá em cima dele agora? Sim, ele tá lá dentro. Tá. Boa. Provavelmente quando ele caiu, fez uma pressão e subiu mais, mas... Tá, eu falo, e aí, pessoal, o que a gente faz? Tem uns bichos aqui pra frente, que eu vi voando pra cá. Vamos ter que ir ali, né? Nossa ideia é limpar esse lugar. Eu sei que vai ser difícil, mas... Ok, então, mas antes de vocês irem, já que vocês já sabem que tem coisa ali, pera aí só um momento. Cadê? Não pode faltar. O Turíbulo, claro. Claro. E o símbolo sagrado. Durante essa cena, todas as minhas magias que eu lançar vai estar custando um a menos devido ao símbolo sagrado. E eu taco a oração padrão e gastei 3 de mana nessa brincadeira. E tá todo mundo aqui. Todo mundo mais 2, mais 2, inimigos menos 2, menos 2. Caralho. Coloca pra ignorar fog o... E é isso, então. Quando você se aproxima, Cartora, que você vê lá o Manchester que eu falei, pode parar aí. Você consegue ver também um escorpião gigante. Ih, rapaz. Você vê mais um daqueles carinha ali com as garrinhas mágicas. Mais um escorpião ali. Você consegue ver outro negócio de ovo aqui. Essa dungeon é basicamente acreditado pisando em ovos, tá? Sim. Oh, mas por que eu vi um escorpião realmente gigante? Aqui na live do Harry apareceu um negócio que era tipo quase o tamanho do mapa. Não, é porque eu apertei Alt e ele dá zoom. Do Alt. Ah, tá. Deixa eu ver se eu tirei o foco deles. Me assustei. Ok. Eu acho que vou fazer uma iniciativa geral, porque tem muito bicho aqui. Senão vai ficar apagando. Espera aí. Tá, o pessoal tá lá atrás, Nalen, você que é tanque, tá andando mais no fundo. Eu vou sempre pra frente, porra. Eu falei já. Por que você não tá no tabletop? Oi? Por que você não tá no tabletop? Porque trava as coisas. Eu tô vendo como que é. Nico, o seu PC é melhor do que o meu e do Zang. Ah, cara, mas... Não tanto. Tá, eu vou jogar a iniciativa aí rapidinho e vou ao banheiro rapidão, tá? A gente vai manter a mesma? Ah, não sei se você falou que ia mandar iniciativa. Não, mudei só dos bichos, só pra não ficar um pra cada. Não, beleza. Então, vou continuar aqui. Iniciativa? Não precisa não. Não. O primeiro é o Boris. O que eu consigo ver aqui dentro? Tudo isso aí que eu falei pro Cartura, que dá onde você tá. Ai. É, então eu vou jogar essa marca no escorpião. Deixa eu anotar a vida desses bichos também, que tem ficha nova pra abrir aqui. Esse aqui não... Bom, já conhecendo o que os outros conseguem fazer, eu já vou no que eu acho que vai ser mais diferente. Vendo carinha de frente, segundo como se fosse nada. Escorpião. Marca da presa do escorpião, menos um PM pra mim. E já vou dar um. Isso que eu fiz. Pode rolar, eu tô só anotando as vidas aqui.
Cacete, esse bicho mesmo? Ah, tá. Beleza, cara, você dá um tirambaço no escorpião ali, você vê que um já tá com a baleança bem machucado, o seu tiro explodindo ali nele, o que chama a atenção ali de todo o lugar ao redor, que você escuta mais bichinhos que ficarem incomodados com o barulho, velho. Eu não vou revelar o resto, não, porque vocês não estão vendo eles aí. Eu tô vendo ali, sim. Tô vendo um verme. Tô vendo um verme gigante. Verme. Quem faltou anotar a vida? Você. Nossa, essa DG vai ser difícil, hein, povo. Ó, a moto passando. Ó, munição pra ela eu ainda tenho. Posso tentando segurar um pouco, mas ainda tô bem tranquilo. Okay. Eu vou já precisar descansar, porque. Cartura, que é você. Não tem como descansar aqui dentro, não, filho? Tá maluco? Guarda a mana, então. Então tu vai carregar um suporte sem mana, porque... Então tá bom, é isso aí. A gente carrega. Zang, eu ando até aqui. Cara, eu ando até aqui, Zang, olhando pra ele, mas eu tô preparado que eu vou ser puxado, cara. Que desgraça, velho. Eu ando até aqui e tento bater nesse cara aqui, ó. Tá bom. Que e merda. Você é puxado. É, eu tô pensando que eu vou ser puxado em qualquer momento agora. Já vai andando com a labarda na cabeça. Lembra a história do cachorro? Então. Toma. O cara ficou tanto medo de ser puxado que ele bateu até fraco, velho. Então, eu tô olhando pra cima. Eu tô meio cabreiro desse lugar aqui. Beleza, cara, você vai com toda a cautela do mundo pra não ser puxado, olhando pra cima. Você até bate olhando pra cima. Você até esquece de botar força no golpe. Assim, você cutuca o Mantis e ainda assim acerta ele. De algum jeito, machucando ele um pouquinho. Uhum. Tá fora aqui. Na verdade, aqui. Ok, agora Nalen, é você. Cara, eu vou ir pra cima. Eu não chego, né? Eu ando 3 só. É, você anda até aqui só. Até onde? Peraí, delay. Tá. Eu vou chegar o mais. Como? 1, 2, 3. Não, eu fico do seu lado, porra. 3. 1, 2, 3. Não, você fica aqui, ó. 1, 2. Ah, é, tá certo. Olhei errado, perspectiva. Tá, eu vou andar até aí e usar a minha armadura. Ok. Muito bom. Agora eu Kirei. Kirei, vou dar um dashzão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cai aqui, cai em cima do fungo e morre. Deca, você. Eu vou me posicionar pra ficar um pouquinho atrás do... Tipo, eu não quero ficar perto do buraco, eu quero ficar do lado esquerdo do Kirei. Não, eu acho que nem consigo, porque eu só ando... O Boris, aqui, você tá, tá meio longe ali. Acho que ele consegue correr até aqui do lado do Boris. Correr dá. E pode correr com a armadura pesada? Pode. Só que você se corre... Se você gastar as duas ações, pode. Exato. É duas ações de movimento pela metade. Entendi. Ok, agora... os bichinhos. Não. Então tá bom, então agora é o Boris. Obrigado. Então, o primeiro vai ser aqui o escorpião. O escorpião vem com aquele barulhinho um pouco escandaloso dele, falando. Esperninha loucamente. Pelo barulhinho, ele tá investida. Não, é só um escorpião andando. Droga. E ele eu vem. E ele faz aquele movimento clássico com o rabo, velho. Parece te dar uma ferroada. Vamos ver. Vem, vuf, com o rabo. Eu dou um piqueiro nele. Beleza. Ele é grande? Da rabada, ele é um monstro médio, ele não é tão grande assim, não. Quando ele vem da rabada, você dá um piqueiro nele ali, desestabilizando o seu ataque, e o rabo dele passa pelo lado direto de você. O Mantis, ele vem pra cá. Eu dei aquele dano dali, tá, eu acho, Zang, 15. Tá, deixa eu tirar aqui. Mais 2. Aquele ali foi que o Boris já tinha batido, né, beleza. Então, cara, esse aí já tá bem machucado. Esse aí já tava bem machucado já, depois do tiro do Boris, só lança, só finaliza ele ali. Acaba que ele nem consegue acertar direito ali o ferrão, ele passa reto o ferrão enquanto ele tá caindo morto no chão. Boa. O Mantis, ele vem te dar uma mordidinha. Com aquela boquinha gostosa que ele tem. Uhum. 21 acerta? Acerta. Na verdade, 19. Não acerta. Então ele vem te morder, velho. Você vê que ele quase passa assim, mas literalmente a fé da Deca basicamente tipo, te protegeu. Você vê que uma forte até uma aurinha aí te protegendo do bicho, mas não passa a mordida.
Este bichinho aqui, deixa eu ver o que a gente tem no repertório dele, eu nem lembro. Ele não tá mostrando pra gente aqui, Zang. Não? Não. Não. Agora tá. Agora tá. Esse bichinho aqui, me perguntaram na live, por que Mantis ao invés de Louva-a-Deus? Eu acho Mantis mais bonito. Porque tipo, se eu falar Louva-a-Deus no universo de RPG, tem 30 deuses. Qual deus que ele tá louvando? É que o Leandro é ateu. O Mantis é ateu, no caso. Ele é antideus. O Mantis é ateu. Esse aqui, tá. Esse bichinho aqui, esse aqui é bonitinho. Ele chega, você vê que a garrinha dele começa a brilhar uma cor branca, assim. As duas garrinhas dele, dois orbes brancos. E ele dispara em você, Nalen, a seguinte magia. E você vai fazer um teste de vontade. Vontade. Deixa eu ver. Cara, eu não vou... Bom. Não sei se eu posso falar alguma coisa aqui. Beleza. Cara, você vê que você sente assim, tocando você, os orbes brancos que ele arremessa em você. Você consegue segurar ali a magia, mas ainda assim você sente que você ficou meio abalado com essa magia aí, velho. E você agora está com a condição de fatigado. Fatigado você fica fraco e vulnerável. Fraco você tem menos 2 em testes baseados em força, destreza e constituição. E se você ficar fraco, normalmente você fica debilitado. E vulnerável você fica com menos 2 na defesa. Então você perde o bônus da sua armadura aí. Inconsciente cair, então tá, beleza. Ok, agora esse moribundo vem pra cá. Ele vai dar aqui uma... Cadê? Uma ferroada. Deu uma ferroada. Ele tá mal de ferroada hoje, velho. Mais uma, a gente tentar dar uma ferroada, mas ele vem todo balançando na asa torta ali, porque ele já correu de você uma vez, né? Ele já vem com um pouco de medo tentar te dar a ferroada e erra, acaba acertando o ar aí. Ele sabe que o pai é brabo. Exatamente. Esse escorpião aqui, você vê que ele só se aproxima e fica apertando as garrinhas olhando pra vocês, porque ele vê que não tem espaço pra passar aí. Tá meio apertado. E o verme gigante também se aproxima aqui. Ok, agora... Boris. Eu vou vir pra cá. E grudar o cano nesse deck sem marca. Okay. Mas não, eu recarrego. Okay. Ele veio, chegou perto do bicho, mirou na testa dele, apertou o gatilho. Ih, tá sem munição, peraí. Fez aquele tec-tec. Agora é o Cartor aqui. Zang, esse cara daqui, ele parece ser o que mais vai encher o saco, né? Cara, eu já briguei com um escorpião desse, ele machucou uma vez, não machucou não? Esse daí não. Você brigou com uma... Era uma... Um desses aí, só que maior, você brigou. Tá. Velho, tá muito retinho, cara. Eu vou dar uma investida nesse bicho aqui. Beleza. Eu consigo passar aqui? Cara, tem uma paredinha aqui, né? Pois é, cara. É meio difícil passar aí. Acho que não dá pra dar investida, né? Você pode... Assim, eu posso até permitir, mas você vai... Além de tomar os 3 ataques, os bichos aí, você teria que bater com uma penalidade. Então, tipo, eu tiraria seu bônus da investida. Pô, né? Porque você vai ter que, tipo, dar um de ladinho e já sair correndo de novo. Pois é. Você que sabe. É porque eu posso só andar também e bater, né? Pode. Tá, eu vou levar ataque só de 2, no caso, porque esse daqui eu vou entrar na zona dele. É, se você parar aqui, no caso, né? Você quer parar? Aqui, ó. Aqui? É, ele bate de 2. Então, só de 2. Ué, tá, porque... Zang. Porque tem uma Marimbondo e o Mantis. Eu faço isso, Zang. Eu venho pra frente até aqui. Cara, com muito cagaço de fazer isso. Mas eu vou bater nele e dando uma estocada, empurrando espera, ele pra trás. Espera, detenha a contagem, deixa eu ver se consigo te acertar primeiro. Sim. Então primeiro vai vir mais uma ferroada que o bicho tá. A gente vai acertar uma ferroada hoje. Vai que sai alguma hora. Não acerta, nem com mais 2, menos 2. E dá na mesma. O Mantis, ele vai estar com a furtiva. Tô passando por ele, ele tá flanqueando você. Acertou. É 23 mesmo, porque ele tá com mais 2 e menos 2. Não, mas acertou. Já tirei aqui. Beleza. Mas pelo menos é menos 2 de dano, sim. Então só tomou 2 de dano. Boa, verdade. Você toma uma lanhada nas costas, aí você não sente muito a ponto de atrapalhar esse movimento, mas você sente uma dorzinha de leve, quase uma pinçada de mosquito. Eu vou focado, Zang, em usar aqui uma... o
o ataque pesado, então já tirei um de PM meu. Uhum. E eu vou dar uma estocada nele, tentando empurrar ele pra trás. Pra cá? É, pra cá, pra ele tirar pra eu dar dois golpes, entendeu? Tá. E eu dou lança. Pou! Ok, peraí. Cadê? Mais dois, foi 21, tá? Só pra... É, 21 e 15. Beleza, você acerta ali a pancada nele, deixa eu ver se você consegue empurrar ele pra trás agora. É. Cara, você dá estocada nele assim, mas quando ele tem uma carapaça, parece que ele tem um pouco resistente assim, pro um bichinho que não parece muito agressivo. Mas ele consegue segurar o golpe assim, só, você só perfura ele e tem que puxar de volta, porque senão você acha que ele vai te bater. Mas, Zang, não tá pegando na área, não? O quê? A oração, não pega nele. Ah, ele tem o menos 2, só que eu tenho que passar por 5, né? Ó, quer ver? É, tem que passar por 5, tá? Tipo, empurrar. Ó, quando faz ataque corpo a corpo, uma arma de duas mãos pode pagar um PM. Se fizer isso, você usa uma manobra de derrubar e empurrar. Com uma ação livre, usa o resultado do ataque como teste de manobra. Se vencer por 5 mais, derruba e empurra na direção. Se vencer por 5, a cada 5 mais é um quadrado a mais, entendeu? Ah, tá. Então deixa aqui outro. Agora é o Dalen. Cara, eu vou... Eu passo por aquele cantinho ali? Não, né? Qual cantinho? Direita, minha direita. Passa, um pouco de dificuldade também, mas passa. Eu queria ficar... Tipo assim, na... Isso aí mesmo, onde ele apontou. Uhum, aqui, ó. É, pra poder ficar... Você vai ficar aqui? Aí não dá, não. Não? É passar, eu deixo. Tem escorpião. É, vai, eu vou passar e ficar entre o Mantis e o escorpião. Entre o marimbondo, né? Isso, ele vai levar uma oportunidade. O marimbondo, isso. Confundi isso. Então, eu vou tomar sua parte do marimbondo. Isso. Do Mantis, quer dizer. Do Mantis, isso. Confundi. Pode revelar aqui pra mim, Zanha, por favor? Peraí. Nada. Tá um nervoso, lutar tudo escuro. E aproveitando que você já tá ali na frente, você consegue enxergar mais bichinhos. E... Estavam ali trabalhando. Eles são trabalhadores. E... É, eu não deveria ter vindo pra cá. Quem que aparenta estar tá mais do entre o escorpião e o marimbondo? Quem que aparenta estar tá mais prejudicado aí? Cara, prejudicado nenhum, mas se você for por questão de bicho que você já enfrentou, o marimbondo com certeza é mais papel. Então eu vou dar uma martelada no coisa aí. Beleza, você dá a martelada no marimbondo, machuca um pouquinho ele ali, mas ele ainda tá vivo. Beleza. Agora eu queria vir pra cá. Dar uma espadada. Deixa eu ver essas fichas que eu não vou usar por hora. Beleza. Espadada no Mantis. Toma mais 10 de dano aí na cabeça. Uma lanhada, sangrando aquele sangue verde de inseto nojento. E agora é a Deca. Eu faço só me posicionar. Porque eu tô preocupado com o buraco que tá do meu lado. Eu consigo ficar ali do lado esquerdo do Boris, ou é muito apertado pra mim, mesmo sendo uma criança? Cara, é apertado, mesmo sendo uma criança. Assim, é pouquíssimo espaço, é a costa da caverna, praticamente. Então, esse segundo quadrado no, atrás do Boris, dá pra ficar ou também não dá? Esse aqui? O atrás. Esse aqui é mais apertado que o outro que você falou antes. Então deixa aí onde tu me colocou mesmo. Tá. Só preocupado em largar um ataque, mas deixa aí. Opa! Falta só o cigarro agora. E eu mantenho... O gás já tem aqui dentro. É só inalar, inala aí. Vai explodir, cara. Eu mantenho a oração. Gasto um de mana aqui pra manter. Beleza, agora são os bichinhos, vamos lá. O primeiro bichinho vai ser o marimbondo. Vai dar uma ferroada aqui no Allen.
Ferroada. Eu tenho que se tornar ferroada até o final do dia hoje. Mas não vai, mano. Cara, Mini vai ser não. Cara, nossa. Ele dá ferroada, o ferro dele fica preso no seu escudo e ele não consegue sair. Ele tá preso aí. Então ele estaria desprevenido no próximo ataque. Beleza. O Mantis vai bater no Boris. Então o Boris toma uma agarrada. Não acerta. Quem mais que falta aqui? Escorpião. Ninguém. Ah, falta, pô, que isso? Escorpião vai tentar dar uma ferroada também no Nalen. Não acerta. Verme. Vai dar um crítico agora. Observe. Bichinha feia, hein? Vai dar uma mordida. Parece um catorzinho. Ele tem um no seu pezinho assim, cartola, que ele não consegue acertar. Tá. Este tem daqui. Lembranças horríveis de verme. Esse bichinho que tá na sua frente, cartola, você vê que ele começa assim na boca dele, começa meio que escorrer uma baba. Bem nojenta, assim, bem pastosa. E ele joga pra frente. E ele cospe nesse escorpião aqui. Quando ele cospe nesse escorpião, você vê que os ferimentos que ele tava ali das porras que ele tomou dão uma fechada. Ih, rapaz. O maluco é o clérigo dos caras. Cadê? Ok. Curando um pouquinho aí de vida do bichinho. Beleza. Aqui atrás temos mais esse consagrado aqui, que vai vir até aqui. Zum, zum, zum. Eu não vou bater nesse daí, não. Eu vou esperar os mais fortes chegarem. Tá. Ele dá uma ferroada e você não acerta. Vem outro Mantis. 1, 2, 3, 4, 5. Esse eu bato. Tá. Vou bater. Bati. Ok. Você vê o bicho vindo ali na tara pra te bater e acerta uma alabarda nele antes dele bater em você, o que desestabiliza um pouco o ataque dele, vamos ver se atrapalha. Se foi o meu ataque, não foi. Agora foi. Seu ataque conseguiu se desestabilizar o suficiente pra ele não acertar o golpe. Deu boa, deu boa. Por último, 1, 2, 3, 4, 5, 6... Esse é um escorpião grande? É igual o outro. Apareceu um pouquinho. 7, 8, 9. Beleza. E agora é o Boris. Deixa eu até salvar aqui, porque vai que cai no meio, né? Acho que eu tô do lado. Deixa eu jogar marca presa no cantão do lado. Tá. E já que vai cair ninguém, tô grudado nele. Tem botão pra... O 20 travou quando eu cliquei. 19, beleza. Cara, você dá um tirambaço ali no... Não, mas 19 é certo. Dá um tirambaço no Mantis ali, que já tava meio ferido depois do ataque do Kirei. Só termina de finalizar ele ali e o bicho cai morto no chão também. Agora... Cadê? Kartorak. Que tá cercado de amiguinhos. Eu faço a mesma coisa que eu fui pra matar esse cara daqui. Eu bato nele com ataque pesado. Minha ideia é empurrar ele pra trás e dar mais uma paulada nele, tá? Beleza. Meu Deus, como vai PM? Então vocês têm que tomar muito cuidado com o manejamento de PM que vocês fazem. Véio. Pois, então, eu tô... Ainda bem que isso aqui vai de 1 em 1. Eu tô tranquilo de PM até o... Beleza. Cadê? Que seja empurrado esse demônio. Vamos ver. Cadê a ficha do cidadão? Não, verme, não é você. Aqui. Luta. Agora... Ih, foi. Nossa. Falha crítica ainda. Vou deixar você empurrar dois quadrados se quiser. Eu prefiro. É. E ele vai terminar caído ainda. Pode ser. É, pode ser. Enfim. Eu empurrei ele e vou dar o ataque de oportunidade, então. Pra cá? É, empurrei ele pra trás, né? Um quadrado só ou dois? Prefiro um. Beleza, então bate de novo. Eu já bati, já foi ali. 24, 10. Tá, peraí. Beleza, cara, você 12. Bate uma vez, sua estocada foi tão forte que o bicho cai pra trás,
Você dá um giro de corpo assim pra ir mais longe o golpe, finca de novo e o bicho cai morto no chão, mais uma vez. Boa! Fazer. E você agora... é um bom inseto, sangue. Hã? Você é um bom inseto, alguém já falou Obrigado. Isso pra você. É, eu tô praticando pra sessão. Agora é o Nalen. Eu vou... Ah, cara, vai no Marimondo de novo. O Marimondo tá aí já, fraquinho. Coitado. Eu mato. Não sai da minha cabeça que o Nalen é um elfo druida que tá atacando a natureza. Esquece a árvore, mano. É. Beleza. Se eu não entendo, não é animal. Você dá um porradão no Marimbondo, ele já tava meio ferido aí, tá quase caindo. Você não pode nem se manter em pé direito. Né? E agora é o Kirei. O Kirei vem finalizá-lo. Katanada do Kirei. Beleza, o suficiente. Kirei vem, finaliza o Marimbondo. Fincando com a espada por trás ali num corte reto. E o Marimbondo cai morto no chão. Enquanto ele limpa a sua espada para o próximo golpe. E agora é a Deca. A Deca só se mantém em continuar com a sua oração, que ela sabe que tá dando certo. Uhum. Agora os bichinhos. Vamos lá, bichinhos. É agora, hein? Brilhem. Começando pelo MVP. Mordida. Verme. Oh, nunca duvidei, velho. Vamos, verme, caralho. Verme, verme, verme. É 22, acerta? Acerta. Na verdade é 24 mesmo, né? Menos 2, mais 2. É, mas é, cara, 10 pelo menos, né? O verme vem, velho. Ele pula em você, a boca dele parece que gruda no seu braço, cartão. Você não consegue bloquear a tempo, velho. E ele começa a dar um... E agora, quem mais vai aqui? Falei que era MVP, pô. Vamos para os escorpiões. Esse escorpião vem pra cá. Ferroada no amiguinho. Primeira ferroada não vai. Só passa reto, se desviando. Segunda ferroada também não vai. Quem mais falta? Ai, meu Deus. Faltam o Marimbondo e o Mantis. Marimbondo e o Mantis. Okay. Marimbondo vai dar uma agarrada. 19, no caso 20. Não, 19 menos, menos 2 mais 19, 2. 19, certo. Uhum. Não acerta, né? E o Mantis. Esse é foda. Esse Mantis vai vir taradinho em você. Você mais apanhou? Apanhou de mim. Apanhou. Cara, o Mantis, ele vem, olha pro verme que tá grudado no seu braço, ele puxa ele do seu braço e começa a... comendo ele inteiro. E o verme desaparece, depois dá um crítico bonito. Boa, verme. Porra. Boa contribuição. E o Mantis vem depois te dar uma agarrada furtiva. É, no caso, flanqueando aqui, tá certo. Oh, caralho. Eu tô puto com esse Mantis que ele matou o Caterpie. Nem deixa eu virar metáfora. O 18 não acerta, né? Não. Beleza, cara. Mesmo o bicho estando mais forte aí, mais coisas que vocês viram anteriormente, ele tenta te bater, mas você tá puto que ele matou o Caterpie e bloqueou o ataque dele antes que ele consiga fazer alguma coisa. Deixa eu ver. Ah, é isso aí. Agora é o Boris. Deixa eu pensar. Aqui, eu consigo pisar aqui sem pisar no ninho? Nesse quadrado você consegue. Nesse? É. Ah, então eu vou vir até aqui e recarregar. Ok. Agora... Carturek. Eu vou... chorar. Ok, esse é o movimento. E agora... E aí, com a ação padrão, eu vou bater nesse... Foda que esse bicho pode vir aqui e comer esse demônio aqui, né? Que desgraça de bicho, cara. Não vale a pena matar ele. Deixa ele comer, cara. Tá, eu vou bater no Mantis assassino.
com o bordão. Eu esqueci de mandar a cura do Mantis. Né? Esqueceu. Olha aí, pode ir. Mas... Peraí, deixa eu ver quanto que é que eu esqueci. Ele tinha sofrido algum ataque. Era 2d4, eu acho. Por isso que eu fiz ele comer. Ele levou daí quando ele veio me atacar, né? 2d8. Ok, pode bater. Eu bato nele com o bordão sem usar mais nada, só a bordoada mesmo. Toma. Beleza. Cara, você dá uma pancada ali na cabeça do bicho. Você vê que ele tá mais resistente ali do seu golpe, mas ele sente a pancada ali, dá uma desestabilizada. Mas ele ainda tá de boa. Beleza. Nalen, cercada por escorpiãozinhos. Cara. Fazendo... Cara... Eu não tenho muito o que fazer. Então vai embora. Atrás de mim, tá ali. É. vou virar as costas e vou embora a caverna. Desistir dessa vida de aventureiro, vou virar árvore em peça infantil. Você não é uma árvore. Mas eu posso fingir que sou uma. Imaginação... E quem que você bateu? No escorpião que parece estar mais prejudicado, se tiver algum. Se não, okay. Direita. O escorpião mais prejudicado, ele não tá mais tão prejudicado porque foi curado, mas... Falou que você bateu esse daqui, então. Ah, no caso é 17, né? 17, cadê a ficha dessa porra? É oficial, eu perdi a ficha do escorpião. Então, se você então, perdeu a ficha, você não existe. Achei. Droga. Olha, se só, não tem ficha, tá só necessário. 4 de dano. Beleza, você dá um bonk no escorpião, ele meio que fica sem entender nada, olhando pra você, porque parece que não tem machucado muito, mas o ex-esqueleto dele segurou aí a pancada. Beleza. Kirei agora vai vir aqui, bater no escorpião aqui, um pouco de dificuldade. Engafamento na porta. Belezinha, 14 de dano, humilde. Queria vir dar uma lanhada no escorpião ali, quase arrancando uma das garras da frente dele aí, mas infelizmente não foi crítico para isso. Deca, onde tá, fica e só mantém a oração. Beleza. Agora os bichinhos de novo, vamos lá. Já achei a Deca vai parecer um Nala, hein? Vai começar a crescer raízes. Vamos começar aqui com o Marimbondo, que agora vai acertar, hein? Vai, Marimbondo, é agora! Puta que pariu, Marimbondo. Puta que pariu, Marimbondo, velho. Marimbondo mais uma vez vem dar a ferroada, passa a batida ali. O Cartoni já tá acostumado aí de sofrer um ataque de todos os lados, consegue parar o golpe dele sem dificuldades. O escorpião, esse daqui vai virar em você, Boris. Glória. E ele vai te dar uma ferroada. É, não acerta. Mais uma vez vem o ferrão, passa reto. Você só mexe seu corpo ali o suficiente pra se esquivar dele. Bom, vendo que a ferroada não tá funcionando no Nalen, ele vai tentar agora bater com as duas garras dele, duas pinças. Então, uma pinça, duas pinças. Tá, nem precisou de segunda. Primeira pinça ele vem, velho, ele já meio que fica preso aí também na sua defesa, o ponto de você conseguir parar ele e cortar uma das garras fora, então ele perde um dos ataques da garra. No caso, ou cortar não, quebrar, que você usa um martelo. Você quebra uma das garras ali e ela voa pra longe. Tá faltando agora o Mantis. Vamos lá, Mantis, o amiguinho do Helren. Mantis vai bater aqui com... Cadê? É esse daqui mesmo. Melhor amigo da PT, tá limpando os bichos tudo pra gente. É, não acertou o Mantis, infelizmente. Mantis vem, apesar da fúria, tenta bater com as duas garrinhas e passa reto na defesa do Helen, que bloqueia sem problemas. Agora é o Boris de novo. Bom, vendo que esse escorpião me atacou, eu vou jogar a marca da presa nele. Pra ser presa de exatamente 0 pessoas. Agora que eu recarreguei, vou dar um tiro. Dei um tiro. Fica de olho nessa munição, hein, rapaz. Tô controlando. Beleza. Ok, os caras deram um tiro. Dois turnos. O seu tiro é meio que arranca ali uma... Além de machucar o corpo dele, você meio que machuca ali
três as patas do lado esquerdo dele, você vê que ele tá meio cambaleando pra um lado, assim, agora. Eu, por algum motivo, achei que você ia falar que, além de machucar o corpo dele, você também afeta a mente dele, sabe? Coisa você assim. Machucou os sentimentos dele. Exato. Karthorak. Eu bato nesse daqui. Quanto ódio ao louva-a-deus, velho. Sim. Ele não louva o meu deus. 18. Ok. Oh, eu caio uma suspensão de dado. Meu dado tá viciado. Meu também, eu só erro. É pra sorte de vocês. Beleza, você dá um porradão no Mantis ali, meu, ele tá bem machucado também, tá começando a ficar desestabilizado, quase caindo no chão. E agora é o Nalen. Cara, o Karthorak parece estar muito afetado. Como é que é a pergunta? O Karthorak, como que ele tá de aparência de dano? Escreva assim, aí seus ferimentos, Karthorak. Me viu tão ferido assim. Oi? Você nunca me viu tão ferido assim. Na verdade, você é novo no grupo, né? Mas você me vê razoavelmente ferido. Tá, cara, eu consigo passar entre esses dois escorpiões aí? Uma diagonalzinha assim, de leves? Cara... É, você consegue. Mas pra onde eu não sou um bloco de Minecraft que estão pegando exatamente, né? Eu queria ir pro meio e tentar tirar, pra distrair um pouco, tipo, meio que tirar o lagarto. Delay. Peraí. Tirar o lagarto de, tipo assim, de tão perto do Mantis, dos bichos ali, pra tirar o foco dos bichos dele, entendeu? Ah, não entendi onde você quer ficar, só. Tipo, eu acho que ele quer vir aqui, ó, Zang. Isso, algo por aí. Move aí seu personagem. Eles não falam isso pro Thanatos. Por que não fala isso pro Ifrit? Eles não têm o tabletop. Foda. É isso. Meio que atrás ali, tipo. Queria passar entre os escorpiões, meio que tentar de alguma forma ficar entre todos os bichos e o lagarto. E aí eu vou falar alguma coisa pro lagarto. Tipo, lagarto, tenta ficar atrás de mim pra tirar a atenção deles de você. Tá. Compreensível. E é isso? Andar e falar? Ah, é verdade, esqueci de bater. E bater, óbvio. E no escorpião, pode ser? Quer dizer, na verdade... Ah, não, no escorpião, porque eu não alcanço o outro. Ele fala, na verdade, vou bater no car. É, sim, vou bater no lagarto. Nunca fui tão machucado assim, então vamos piorar a situação. O escorpião já tava bem fugido, depois você desarmou ele aí, depois tomou o tiro do Boris. Ele só finaliza o trabalho e ele cai morto. Beleza. Kirei vai vir pra cá. Vai pegar o melhor ângulo do bicho. Mais uma katanada. 21, beleza. Vou tirar esse bicho daqui. Beleza, queria dar um corte no bicho ali, quebrando um pouco da carapaça dele. Não o suficiente pra dar um dano fatal, mas fere bastante ali o escorpiãozinho. Deca, fazer alguma coisa? Eu escutei aquela conversa do Nalin perguntando se ele tava bem, e ele falando que ninguém nunca viu ele tão ferido assim. Não, na verdade... Não, foi uma percepção, acho. Não, mas daí você pode ver isso também. Quer dizer, você não pode ver isso porque você não tá vendo ele. Você tá vendo ele? Não, eu sou baixo, né? Eu sou baixo. Tem duas criaturas na frente, meio difícil de tá vendo. Tá meio com uma putariazinha assim, todo mundo se batendo. Eu meio, tipo... Eleva um pouco a voz, mas tenta uma percepção pra ver se consegue assim, no meio dessa movimentação toda, consegue perceber os danos do lagarto. Acho meio difícil, o Zank falou que tem dois bichos na frente e tu. Não, às vezes, é que assim, o que eu imagino, pelo menos aí, é que eles estão se movimentando, passando um bate, outro levanta e passa pro lado. Aí nesse meio, assim, é tipo uma criança perdida dos pais no meio de uma multidão. Ela pode ver um relance do pai, entendeu? Cara, como toda criança birrenta... que eu não sou mais birrento de pé adolescente, eu boto as duas mãos na boca e... Ô, Nalen! Aí todos os bichos param de bater, olham pra ela e se viram pra ela. Sim. É, eu grito, tô de boa, só o lagarto que não. E eu grito que sim. Porra, o lagarto parece machucado. Assim, eu tô na porrada ali, Zang. Quando eu falo esse sim, eu já tô levantando a bordoada pra dar de novo nesse Mantis, tá? Só pra...
Vai fazer alguma coisa, Deca? Só manter a oração, né? E tomar um essência de mana aqui. Que vai sair de um, com certeza. Beleza. Vamos lá. Marimbondo. Marimbondo, por favor, acerta uma ferroada na sua vida. Cara, Zang, você quer o meu mal? Não, mas o Marimbondo tem que comer, velho. Marimbondo tem que comer, velho. Por que ele não come o amigo dele aqui? Que é o Mantis que come, não é ele? Eu sei. É, o escorpião vai dar uma ferroada no Kirei. Shiblimas. Será que esse finalmente foi? Ah, não foi. Porque ele tem aquela magia de reação, qualquer coisa. Puta, não vou saber usar todas as magias do Kirei, vai me desculpar. É muita coisa. Eu tô aqui com 5 fichas abertas. Taranto, aproveita que a Deca é um peso aí morto na equipe e controla o Kirei. Infelizmente não tem como determinar quem vai receber a oração, né? Todo mundo do grupo recebe. Não, você pode orar pra dar pessoas específicas. E você tá aqui com o Verme? Mas por que você não consegue? Ignora o Verme. Não usa uma parada do Kirei aí. Oi? Não, você... do Kirei eu só sei o velocidade, o escudo de vida e só. É que você falou pra ser verdade reação. Carreira, velocidade. Falta os. É porque ele faz toda a vida. Falta o Mantis só, né? É. Embaranei um pouco, desculpa. Não acertou. É, infelizmente os monstros estão vesgos hoje. Todos os ataques dos bichos aí passam desapercebidos, vocês conseguem aí esquivar, bloquear, fazer seus devidos bloqueios e nada acontece feijoada nesse turno, no turno dos monstros. Agora é o Boris. Vou recarregar e vim pra cá. Dizia, fazendo essa rota por... Ok. Pra não pisar em... Karturek. Eu bato, que nem eu tinha falado, né? Bordoada nele. Erra. Toma ali. Toma bordoada. Finalmente você se elimina aí do Mantis e ele cai morto no chão. Eu bato a mira pra esse daqui e penso comigo, Kabong. Agora é o Nalen. Eu vou bater. Ah, vou bater nesse que tá mais perto aí no escorpião que sobrou. Tá de boa, vai. Vou ver se... Tem alguma coisa que eu consigo fazer pra ele voltar a atenção dele pra mim? Mesmo que seja algo ofensivo, necessariamente atacar. Eu queria pelo menos abraçar, sei lá, alguma coisa eu assim. Eu acho que a skill de intimidar faz isso. A gente até falou isso, já semana passada, retrasada. Toda vez fala isso, porra. Mas eu diria que algum tipo de agarrão que eu consiga você dar nele. Você pode dar um MMA no bicho. Agarrar pode? Não é jiu-jitsu nele. Não você é consegue skill? Agarrar um bicho desse tamanho? Você faz uma presa de luta. Eu sou grande. Eu vou tentar agarrar então o bicho, só pelo menos assim. Ver se consigo meio que puxar ele pra trás, pra um bloco atrás dele. Um bloco pra minha direita. É, você agarra ele no lugar. Tipo, realmente você empurra com o jiu-jitsu ali. Lembra quando eu me joguei no cara? Você quer empurrar ele. Você quer dar uma carga nele. É, deixa eu ver, vai que dá pra fazer. Bora lá, vai. Mas eu achei um aqui e não vai dar pra fazer nada. Aê, tirar um desse level é difícil, hein? Não, tirar um, tipo, é crítico, entendeu? Foi um 23. Que beleza, você agarrou o escorpião aí, de alguma forma você conseguiu mobilizar a cauda dele pra ele não conseguir bater. E aí com a perna você conseguiu bloquear as garras dele pra ele não conseguir bater muito bem também. Tu superou ele por 10. É, verdade. Tem algum benefício? Não, eu 10, consigo não. Empurrar ele? Por 10. Eu consigo, nesse caso, empurrar ele, já que foi por 10? Não, você tá agarrando, você falou, né? Não, mas tá enrolado. Como é que você tá agarrado e empurrando o bicho? Não, tá certo. Eu tô pensando em alguma coisa que eu consigo fazer pra afastar ele do Kirei, entendeu? Então, aí é o negócio de carga que o Deck tinha falado. Você pode dar uma carga no bicho. Ah, eu achava que isso daí era coisa específica. Ele falou carga assim, eu achei que era alguma tipo de skill. Porra. Tá. Agora é o Kirei. Bom, o Kirei vê que você tá aí se emaranhado no bicho e fica comigo receio de bater e te machucar. Pode bater, eu aguento! Então tá bom, aí ele volta pra você. Agora eu vou usar tudo aqui do Kirei, peraí. Como é que é? Concentração de combate, ataque especial, usar tudo aqui, velho. Usa qualquer coisa. E eu, crítico automático.
Vamos bater normal. Que é divino. É, que é divino, velocidade, bate duas vezes e festa. É. Aí é o suficiente, ele pega e só finca a espada assim na torcida, no escorpião cima de você. Aí ele solta o último guinchado e desmaia assim nos seus braços. Desmaia? É, desmaia e morreu. Ah, tá. Não, desmaiar alguma coisa, morreu outra. Agora... Deca. Oi. Você. Ainda tem mais inimigos? Tem só um marimbondo. Eu vou mostrar, tipo... O pessoal, quem olhar pra mim vai ver que eu tô meio que cansado e fraco. Uhum. Eu vou parar um pouco com a oração. Vou encerrar ela. Ok. Beleza, oração parada. Agora é o marimbondo, hein? Corajoso. Cara, o marimbondo desesperado, que está sozinho agora, ele vai dar um dash. Pera aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ele vem aqui, até aqui. Tenta bater nele aí, quem quiser. O cartor aqui, o Boris consegue. Eu vou bater nele quando ele estiver mais longe, não vou bater com o bordão, vou bater com a lançada, tá? Tá bom. Toma ali. Acho que é. Beleza, você, na hora que o bicho tá virando aqui, você espera ele tomar distância suficiente, dá uma fincada ali na bundinha dele, finca ele ali, embala ele pra cima e joga ele no chão de novo, limpando da sua alabarda e ele cai morto. Boa. Tá, você deixa o envelope da sala aqui, que é parede, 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 parede. Tá, Zangue, depois que a gente mata eles e tudo mais, eu venho ver esse bicho aqui que a gente matou, o bichinho mago. Que eu não fui ver ele lá, aqui, né? Esse daqui a gente não foi ver. Sim. Eu quero dar uma olhada nele. Ele, tipo, parece ser um bicho... É um inseto mesmo. Não, não tem nada demais nele. Cara, esse inseto especificamente, você olhando com mais atenção pra ele, ele... Tudo nele lembra um inseto. Mas no rosto dele, ele tem feições humanoides. Eita porra. Tá. Todo mundo vê isso? O sangue dele é verde? O sangue dele é verde, todos vocês conseguem ver o cadáver do bicho aí. Só pra caso vocês não lembrem, deixa eu pegar aqui. Eu, nas minhas aventuras por aí, eu já vi alguma coisa desse tipo de... Só pra vocês, caso chamados. Não tenham prestado atenção, dá um zoom no rosto dele aí, ó. Eu tinha visto já. Só não tinha eu já tinha visto cara. Também que ele tem um rostinho. Eu achei que por isso é um modelo. Uma boca, uma parada meio estranha. Cara, eu... Ô, Leandro, nesses meu... Cara, parece um sectoide. Nessas minhas aventuras aí, eu já vi alguma coisa, tipo, de algum ritual, alguma coisa sobre humanos transformados em insetos, ou tipo parecido com inseto, desse jeito? Não, nem precisa fazer teste. Você não viu, né? Aí é foda. É, mas isso aqui não é um humano transformado em inseto pra mim. Pra mim é um inseto com feições humanas. Cara, a diferença, aparentemente, tipo não. É. Você tá falando assim, isso faz voz alta? Sim. Ah, então eu falo, ó, pra mim isso aqui parece um tipo de ritual que deve rolar aqui, por isso que aliás, esse formigueiro, talvez por isso que ele seja tão forte, que talvez existam insetos aqui que tomam o corpo dos humanos. E eu lembro... Conversando, tô passando coisa. Bagulho, tá? O cara conversando com o outro e o outro se alisando. Do nada. É. Eu olho pra eles dois e pergunto, o que vocês estão falando? Que isso daqui parece ser um humano. Você conhece alguma coisa? Você quer mais envolvido com essas coisas místicas aí, ô Deca? Não, calma. Não confunda. Ah, cara, foi bem Eu posso tentar saber se isso foi um humano. Como? Eu me ajoelho um pouquinho, Zen, e começo a orar. Lá vai apelar pro Deus. Oxi. Clérigo, é isso aí. Tá errada? Você pegou a magia, você tem que usar, né, não? Uhum. Eu lanço o augúrio e a oração que eu faço é a seguinte. Ó Deus, sol que sempre queima, sol que me aquece. Os humanos estão sendo usados por esses insetos para conceber novas criaturas? Só uma coisa, isso aí é o Deus te corrigindo, tá? Essa magia, ela faz uma pergunta sobre sua ação, né? Não se uma coisa pra dar resposta, assim.
É, eu tipo, eu tô tentando fazer uma pergunta máximo possível específica pra tu dizer só sim ou não. Como é que é? Tem que rolar um D6, né? Deixa eu rolar escondido aqui, né? Barra GM roll. Tá, deixa eu lembrar aqui que é cada número agora. Vem até o final dessa sessão já vai decorar qual é os números. Até o fim da aventura o Zen já sabe qual é. Tá, qual que é a pergunta mesmo? Vocês estão sendo transformados? Se os humanos estão sendo usados pelos insetos pra criar novas criaturas. Aí você escuta uma voz ecoando dentro de você. Peraí, mas essa voz foi tenebrosa assim? É, a voz ecoando de um deus, pô. Nunca viu o Morgan Freeman falando igual o deus do Todo-Poderoso? Aparece o Morgan Freeman de terno aqui atrás. É, na verdade, as coisas não são bem assim. Pronto, ela usou a magia. Foi a magia. Eu olho pra vocês. Eu acho que você perde muito tempo louvando ele e menos tempo fazendo a pergunta. Porque você fala, ó, Deus dos ventos, dos mares, do sol ardente. Não, respeito, falou, roleplay. É, tá bom, beleza. Boa. Renéche os memônios. Vai ser um clérigo ignorante, tudo que acontece com você. Bom ponto. Tá, eu dou uma olhada aqui nessa sala, Zang. E é basicamente a mesma coisa. Eu venho até aqui só e dou uma olhada pra baixo pra saber se lá embaixo tem mais um cogumelo. Cara, desse daí você olha, você não vê nada. Aparentemente isso aí não tem nada. Eu vou querer vir aqui e olhar pra cá. Ver se tem alguma coisa. Tá, o Boris, quando ele vai pra lá, você vê, Boris. Final de uma parede ali, a caverna. Uhum. Tá, eu tô preocupado com os caras aqui, velho. Deixa eu dar um save aqui só. Tá. É, vamos vir por aqui, ó. Vamos dar uma olhada o que tem aqui. E vamos lá ver como é que tá a entrada aqui. Tem muito bicho aqui. E, nossa, tá complicado. Vem pra cá? Sim. É, a propósito... Eu vou seguindo... A propósito, um cara, tem alguma essência de mana aí sobrando? Nossa! Você já usou todas? Todas. Meu Deus! Não, cara. Eu tô desde lá de cima, cara, dando suporte pra vocês. Lembre que o outro explodiu alguma coisa que causou dano em Deus e o mundo. Eu dou 3 potes de mana pra ela. Ah, vou usar 2 aqui, que vai sair 1 e eu vou curar 2. Aproveitando que vocês estão nessa salinha limpa aí, indo na direção pra baixo, faz pra mim outro teste de percepção aí. Não. Tá bom. Meu Deus. Eu realmente não fiz, né? Até que você tava quase mexendo na mochila aí, pegando o um negocinho. Percepção no grupo é muito boa. Isso aqui é bom. A minha é alta. Deixa eu ver. No combate eu tô tendo azar, mas nesses testes todo eu tô tudo bom. Vamos ver aqui. Deus permita que a percepção saia boa. Ó, Deus do sol. Aê, caralho. Caralho, foi realmente nem terminou a oração, só fez o começo e funcionou. Tá, todo mundo menos o Boris e o Cartura aqui. Aquele mesmo barulho de pressurização que eu falei, né? De alguma coisa sendo liberada, você escutou nessa direção aqui, tá? Vocês estão indo agora. Então você estava escutando antes vindo daqui, né? E agora pra cá. O Zang. Você viu o corredor? Eu peço pro Cartura que ir sem a tocha, porque ele consegue ver no escuro, então ele conseguiria ver sem chamar muita atenção. Você consegue ver até essa bifurcação, ó. Eu vou, Zang, eu vou olhando pra cima nessas carniças do corredor. Mais volta. E mais volta, tá? Vai e volta, não vai e fica, não. Cartura, quando você vai pra frente aqui, você consegue ver uma coisa que te dá até um sustinho, assim, quando você olha. E nessa direção aqui, você vê essa coisinha maravilhosa aqui, ó. Deixa eu revelar pra você. Meu Deus do céu, é uma... Pera aí. Nossa, que... E essa coisinha, ela fica pulsando, subindo e descendo. Basicamente, parece que ela tá puxando o gás de algum lugar e soltando aqui em cima, sabe? Quase que criando uma atmosfera. Eu tô vendo esse reaproveitamento de asset aí, hein?
Eu não sei como ela ainda. Eu lembro desse bicho. Não, numa outra aventura. Não, mas eu não foi esse cogumelo, foi outro. Com o Gauch, eu taquei uma não, flecha. Mas foi outro modelo, eu sei qual você tá falando. E isso daqui, ele anda? Não, ele tá parado. Parece que é tipo uma árvore, mano. Se você fazer qualquer coisa. É, dá uma mordida e talvez ele ande, né? Você quer olhar pra cá? É. Cara, pra cá você vê mais uma daquelas fendas, esse buraco que você viu. Você vê um escorpiãozinho aqui limpando a cara dele, sei lá, ele tá passando a pata na cara. Umas estalactites aqui. Ele tá limpando a cara com a pata, mas por quê? Ele tá comendo algo? Não, tu sabe que elas são quando o bicho tá esfregando alguma coisa na cara dele, assim? Aham. Uhum. Beleza. Tá, e eu olho pra cá. Pra cá você vê o cadáver que você já tinha visto lá de trás. Se não vai ser uma anotação minha, esquece. Uhum. Isso. Eu olho pra trás e faço, tipo, sinal pra eles virem. E aponto pra cá e eu venho pra cá no cadáver. Faz uma unidade de percepção, hein? Desgraça, morri. Aí, Cartor, que você vai todo empolgado, quase saltitante assim no cadáver. Só que dessa vez você vê a babinha escorrendo lá do teto. Você tá o tempo inteiro olhando pro teto, finalmente funcionou. Você vê a babinha escorrendo do teto e você na hora dá um passo pra trás assim, no momento que a língua desce pra te puxar. E ela sobe de novo. E ela exatamente subiu? Aqui, ó. Subiu. Eu puxo a lança e espeto aquela porra. Você não alcança, cara. Eu dou um pulinho. Faz um atletismo, então, só pra ver se dá um pulinho bonito. Eu dou um pulinho muito bom. Olha no... Olha no... Tá, como a lança é uma arma grande, com o pulinho você consegue alcançar. Você pula, dá uma estocada e cai aquele... pedaço de carne no chão. De cara, eu tô com uma satisfação muito boa de ter visto isso. Eu tô muito feliz, cara. Tô muito feliz de ter visto essa porra. Deixa eu só pegar o negócio do cadáver aqui. O que vocês acharam? É, muito bom, velho. Tá aqui dando uma de Super Mario. Uhum. É que você não viu eu pulando nesse bagulho aqui ainda, ó. Vai que ele me dá mais uma de vida, né? Neste cadáver temos em torno de 120 tibais e... Cadê? Vá, dado, role. Role, dado. Não rolou assim. Ok. Uau, deu uma baita rolada. Você encontra um bálsamo restaurador. E... por último... Sonho da NECA que viesse um bálsamo de mana em vez de restaurador. Pô, veio um aí no cadáver. Até o momento eu tô bem de vida, mas eu tô com receio que tipo, o primeiro bicho que me pegar vai dar hit kill. Lobo? Você encontra neste cadáver também uma tocha que não foi utilizada. Uma tocha. Você já sabe que onde que eu vou utilizar ela, né, Zinho? Meu Deus. Beleza. E eu venho vindo pra cá, Zang, e falo, pessoal, tá aí? Cara, quando você chega perto, aí você vê que tem alguns vermes, uns cadáveres de verme no chão. Alguns mantes aí no chão também, espalhados, e alguns marimbondos. Aí você vê que na hora que você pergunta, que eles reconhecem a voz, o Samuel sai tipo do canto assim. Ele, é você? Sim, tá tudo certo aqui por hora, sem muitos problemas. É, a gente tá encontrando bastante bicho pra tudo quanto é canto e encontrei aqui, talvez seria interessante a moça maga dar uma olhada nisso daqui pra saber o que que é. Tá, pra cá tá limpo. Dá um assovio assim, ela olha, você dá tipo um código lá pra eles se comunicarem. Ela se aproxima, pergunta o que foi e tal, ele passa a informação pra ela. Uhum. Ela, sim? O que que você encontrou aqui? Então, vem cá, eu quero mostrar isso daqui pra ela. Vai saber se ela é mais... Ela é mais esperta que eu, com certeza. Cara, ela olha assim de longe. Ela é, definitivamente... alguma coisa pra talvez melhorar a ambientação das criaturas, deixar mais confortável. Ou talvez levar essa ambientação de um andar
inferior para a superfície, talvez. Deve ser um processo lento de ser feito. E você acha que eu posso tacar fogo nisso? Olha, normalmente coisas venenosas explodem quando há contato com fogo. Agora, talvez atordoe por um tempo o gás para você destruir a estrutura, né? Não sei se vai parar para sempre, no caso. Entendi. Inclusive, você vê que ela começa a cobrir assim, a cara com a capa dela. É melhor eu não ficar aqui por muito tempo, não. Tá bem forte o cheiro aqui. Uhum. Não, tá bom. Bom, eu gostaria que você desse uma olhada, porque tem muitos bichos aqui. E qualquer coisa, se a gente não voltar, seria interessante avisar isso daqui pro pessoal da vila. Sim, sim, pode deixar. Eu acho que, bom, podem voltar pra lá então. Vocês estão fazendo um bom trabalho lá e a gente vai tentar voltar com vida. Esperamos que sim, afinal, né? Temos que ser pagos. Filha da puta. Aí ela volta pra lá. Eu venho até aqui, cara, eu falo, e aí, pessoal, o que a gente faz com esse negócio? Ó, eu tô vendo, ô, Kerei, você tá vendo aquilo ali? Tipo, eu aponto pra lá, ó, tem um bicho ali, ó. Cuidado aqui também. Aqui? É, eu aponto pra cá. Ele consegue ver no escuro, né? Ele fala assim, eu tô de tocar qualquer coisa, se ele chegar perto, eu ataco ele furtivamente, não se preocupe. Na verdade, furtivamente não, porque eu não posso. Eu ataco ele. Com a minha visão no escuro. Ele não pode fazer unidades, não é? O que foi que você falou? Com a minha visão no escuro, o que eu vejo aqui? Cara, basicamente não dá pra ver muita coisa além do gás. Cara, é só o gás? O punch tá muito forte. Nossa, que massa, Zang. Legal. Tá, eu falo, pessoal, o que vocês acham? A gente tem que explodir aquele negócio ali, eu acho, hein? Mas da última vez que se explodiu uma coisa, ele deu a sensação de que ele saiu pegando vários locais. Alguém aqui é tão rápido bastante de jogar uma tocha pegando fogo e sair correndo? Bom, eu consigo jogar de mais longe. Eu acho que eu sou rápido. Mas, cara, assim, não sendo chato, mas você é grande, corpulento e né? Entendi, você quer fazer. Tá, eu não sei, tem alguma coisa pra cá, e isso daqui, pelo que a moça falou, é um negócio de, tipo, climatização, alguma coisa de ficar melhor pra esses bichos viverem aqui, eu acho. Assim, se eu não me engano, a gente aqui, se a gente pegar pra esquerda, tem uma parede ali, não é isso? Pra cá? Você estava lá atrás? O que eu tô falando é, tipo, o sentido onde tá o pessoal. Antes dele tem uma parede que a gente pode se proteger do que vier da explosão, não? Uhum. E aqui a gente tá literalmente de frente com a entrada do cogumelo. Eu nem sei se vale a pena explodir esse negócio, não sei o que que é. Isso aí provavelmente é o que tá fazendo aquele barulho de propulsão. Propulsão não, como é que eu paro de isso? Parece a parte de cima daquele bicho que eu vi aqui, Zang. Parece, é que não dá pra muito ver a parte de cima dele porque ele é alto, mas... A parte de cima você vê que ela dá uma abertura e faz aquele barulho lá. Ah, com certeza é isso. E tem luz aqui? Não. É, uma explosão aqui. Bom. Eu acho que é melhor então a gente ir pra cá, hein? Eu não quero ir ali não, cara. Esse negócio, essa nuvem aí... Não sei o que que é, tá? Parece ser ruim ali. Então, tudo bem. A gente evita. Eu venho um pouquinho mais pra frente, assim, Zang. Cara, quando você vem um pouquinho mais pra frente, você vê que o movimento que tava, assim, uma coisa mais padronizada, dele abrindo e fechando e soltando gás, ele muda por um tempo. Você vê que ele segura por mais um tempo a pressão e ele libera... Parece que é o mesmo gás, só que a cor muda. E o gás chega até você. Eu vou voltando. O gás chegou até você. Chegou simples assim? Chegou. Quando você se aproximou, ele aumentou ali a carga e saiu mais longe o gás. Tipo, tá chegando até aqui agora. Beleza. E eu tento sair do gás, então. Infelizmente, tem que jogar alguma coisa? Sim. Você vai jogar pra mim um teste de... Puta merda. Cadê? Qual que é? Amigo, faz... Cadê? Fortitude. Reclama de eu gastar mana e me faz uma dessa. Sim. Fortitude.
esteja forte, Harry. É. Arthur, quando você se aproxima muito bem o negócio. Quando você se aproxima e o bicho solta o gás, vem aquele gás mais escuro, você é um verde mais escuro. Na hora que você, mesmo com a máscara, você traga esse gás, você desmaia. No chão, assim, na hora. Cara, eu vou lá pegar ele. Eu falo, tipo assim, eu não falo nem direito, porque eu vejo só o cara desmaiando. O gás tá até aqui, tá? Oi? O gás tá até aqui agora. Você vai ter que entrar no gás pra pegar ele. Eu sei, tô ligado. Volta lá, porque eu, tipo assim, eu já vivi bastante na floresta, já, porra, eu devo ser a pessoa mais resistente aqui, então. Vamos ver, faz o teste aí. Quando eu reparo que ele cai, eu vou começar a fazer um... Esqueci, lembra aquele negócio eu de... Eu tenho mais 4. Que usa pra puxar arneado. Fazer o quê? Uma corda que eu... Fazer um laço de arremessar. Demorou, tá. Mesmo quando você tá fazendo um laço, o Nalan sai correndo ali, velho. Quase prendendo a respiração pra não pegar o ar ali. Ele puxa o cartório desmaiado pra longe. A tempo de evitar maiores problemas. Tá. Mano, daí chegando aquele. Ele tá desmaiado ainda? Tá desmaiado. Cartura, que você tá momentaneamente com a condição de. Enjoado, tá? Você só pode realizar uma ação padrão ou de movimento. Não ou ambas não, por rodada. Pode fazer uma investida com uma ação padrão, mas avança no máximo seu deslocamento, não o dobro. Tinha acabado. Eu vou dar um tapa na cara dele aí pra acordar. Vou ver se ele acorda. Cara, você dá um tapa na cara dele, ele acorda quase como aquela pessoa que acabou de. Meio de se afogar, de cuspir no água, só que tá cuspindo meio com gás, sabe? Tá. Eu tô... Aquele negócio, você viu o que, que ele fez? Ô, Leandro, o que eu senti no gás? Aparentemente, não muita coisa. É que vamos lá, tipo assim, eu não senti nada fisicamente, claro, mas eu tive noção que é um gás forte, eu tive noção que é o... Pô, você assim, tem, seu amigo chegou nele e desmaiou, velho. Não, mas eu não sei se é ele que é meio fraco e não consegue muito bem essas coisas, entendeu? Não, cara, qualquer gás que apague uma pessoa por inalar por um segundo é forte. Tá, ok. É o tempo. Eu fico um tempo ali, Zang, tentando entender o que rolou e tudo mais, que o bicho foi bom, vocês viram que ele... Parece que ele sentiu que eu tava perto, né? Então ele é vivo? É, acho que... Ou vivo. Vivo não, eu quero dizer, ele é consciente? Não sei. O que, você conseguiu ver alguma coisa que esteja atrás dele ali? Não. Conseguiu só ver ele parando de se mexer e mudando a cor do gás e daí eu dormi. O Zang, eu consigo, com um teste de cura, saber que o Cartur aqui ainda continua envenenado? Cara, você pode fazer assim. Tá, eu chego perto dele e começo, puxo o olho, assim, abro a boca dele, bato a língua pra fora, pego no pulso dele e... Cara, quando você puxa a língua pra fora, como ele tá enjoado, na hora ele solta um gorro, faz... E sai o resto do... Provavelmente entrou no organismo dele aí, velho. Ah, ele claramente tá envenenado, né? Isso não tem pra onde correr. Ah... Eu olho pra ele. Enjoado a condição. Fala assim: você falou pra mim pra eu ter atenção. E você me faz uma dessa? Aí eu uso purificação nele. O cara tomou bronca da criança, foda. Ela tá puxando minha orelha. A purificação, seu toque purifica a criatura tocada, essa magia remove uma das seguintes condições: abalada, apavorada, ou quebrada. Uhum. Tem todas aí. Sim. Beleza, você toca nele lá com a purificação, lá aquele brilho de magia no cartório, deixa eu ver se você tenha feito pra ficar mais bonitinho, seu salvamento. Devo ter, só preciso achar. Pô, e eu caguei no corredor, né? Que é bonitinho. Bom, agora se a gente quiser andar, eu acho que a gente vai ter que, de qualquer forma... Não vai ter melhor que esse, eu acho. Dar algum jeito no negócio. Pois então... Ah, tem outros lugares pra gente ir. Zang procurando efeitos. É, eu não vou ter um pequeno pra esse tipo de coisa, eu acho. De boas. Mas beleza. Cartora, que você sente que o seu enjoo passou, velho.
Tá, e o gás ele veio até aqui agora, tá no corredor, né? Você vê que depois que vocês se afastaram, ele volta àquele estado normal e o que tava aqui ele começa a dissipar bem devagarzinho, mas dá pra ter a noção que ele tá presente ainda um pouquinho. Tá, a gente não pode vir pra cá então. Boa ideia. Ah. É... Consegue ali pegar um daqueles insetos e jogar ele próximo do cogumelo só pra ver o que é uma coisa que acontece? Eu consigo. Eu volto lá pegar um inseto ainda. Em se envenenar, por favor. Algum específico? Cara, eu pego... O que tem mais inteirinho aí, o que tiver menos bagaçado. É, tipo isso. Você pega aquele mago lá que só deu 12 tocadas que ele morreu. Pode ser. Eu venho até aqui assim e eu tento fazer um teste de força e tacar ele ali pra cá. Tá, faz aí. Teste de força. É suficiente. Você pega ali e arremessa o insetinho pra lá. Aquele cai lá que nem bosta rolando ali perto do cogumelo. A princípio, nenhuma reação. Nenhumazinha? Não. Ele continua pressurizando normal ali. Mesmo o gás que vocês viram no início. Qual a probabilidade do sangue dessas criaturas ser venenoso? Ah, aliás, falando nisso, eu queria ter visto se o bicho tinha carne lá. O escorpião. O escorpião maior lá, eu queria ver se tem, tipo, carne ali que dá pra tirar dele. Você pode tirar, velho. Posso tentar. Eu vou voltar lá então pegar. Falei, ó, aproveitando essa pergunta, já volto aí. Aí eu vou ali pegar o corpo e tentar arrancar, assim, um pedaço. Faz um sobrevivência se você tirar uma porção boa aí. Tá. Sim, Zang, o pessoal já teve contato que esses bichos já cortou, já esmagou, já esbagaçou, já fez tudo. E o sangue deles já tocou neles. Já, alguém provavelmente se banhou com sangue também. É... Não aconteceu nenhuma reação ao contrário, né? Não, aparentemente, de veneno, assim, que você consegue interpretar com seu conhecimento de natureza, parece que é realmente só os ferrões dos bichos, né, que eles transmitem. É, Nalen, você consegue pegar ali os dois escorpiões que estavam ali, os outros bichos, é suficiente tempo uns... 3 dias de comida, velho. Tá. E aí eu sinto ali, tipo, vendo sangue, vendo a carne, é normal ali. Assim, eu já coloco no parâmetro dos meus colegas, porque eu sei que eu tenho uma certa uma resistência maior a esse tipo de coisa. Porém, mesmo ali pra eles, eu sei que dá pra... É comestível ali, de boa, né? É, você fica com um pouco de dúvida na questão do escorpião, essas coisas, porque tem veneno, né? Não sei exatamente assim, o método de preparo que a China faz pra escorpião, mas... Eles comem, mas eu não sei o que eles fazem pra tirar o veneno, velho. Mas pela minha experiência eu consigo, né? Porra, já deve ter cansado de ter comido bicho venenoso na floresta, não? Ah, sei lá, velho. Não sei opinar quanto a comer bichos venenosos. Tá, você pode evitar o rabo e comer o resto, talvez. Não, eu pensei nisso também. Por exemplo, o caso de cobra, você tem que tratar muito a carne da cobra pra poder comer ela. Se você não tratar, tem perigo dar ruim. Eu vou agora comer um pedaço. Tem alguns faraós que gostavam de tomar shot de veneno. Pra ficar resistente a envenenamento pra não ser envenenado pelos rivais. Eles ficavam tomando shot de veneno pra criar resistência. O que aconteceu foi com a Cleópatra, que ela ficou tão resistente que quando ela foi se matar numa batalha pra não ser capturada, o veneno não funcionou. Top. Eu vou já comer um pedacinho, Leandro. Tipo, um pedacinho pequeno, só pra ver tipo, o que eu sinto, sabe? E ver se vai ser, tipo, meio que tentar avaliar se vai ser comestível lá pro nosso colega. Enquanto você debulha a sua marmita, fala aí, Deca, que eu ia falar. A ideia que eu tava querendo fazer era meio que passar essa gosma, esse sangue na gente e ver se o diacho do cogumelo reage. Não entendi. Ele quer passar o sangue dos insetos em vocês pra ver se o cogumelo reage. Ah, eu posso ir ali, mas esse negócio aqui é meio perigoso. Ele acabou de desmaiar, eu fui lá e vai, passa meu negócio, vai. Aparentemente você come de boa na linha do negócio. Come de boa? E aí então eu falo, gente, ó. Peguei um pedaço de uma porção boa ali, pra mim dá uns 3 dias de comida aí, então dá pra dividir aí, vai ser uma parte aí da comida pra gente, tá? Aí eu guardo aqui então. Eu comi um pedaço pequeno, então ainda posso ser... Ainda posso ser você deu aqui, só, né? Uma aprovada. Oi?
Você deu só uma provada. Ah, tá, beleza. Vou botar na reação aqui. Então. A sombra assim, de canto que tinha ficado do, das porções que você montou. Quê? Tinha ficado o quê? A sombra, você montou as porções, separou as medidas. Aí a sombra que ficou no cantinho, você provou. Foi isso, exato. Eu falo, ó, eu não acho assim que seja. Não parece ter tipo, algum tipo de sensor nem nada. Pra mim parece realmente que os bichos, na verdade, simplesmente não sofrem dano e tem pulmões, tem coisas preparadas pra isso, sabe? Então acho que mesmo a gente passando sangue no corpo não vai dar muito bem, mas eu posso entrar lá e ver o que acontece. A intenção é se ele vai perceber a gente, porque claramente ele saiu mais fumaça, porque ele percebeu o Kartorik como inimigo. Ah, tá. Boa, bom ponto. Tá bom, vai. Eu vou... que bicho aí? O Lagarto, você falou que tinha um escorpião pra lá. Tá meio enrolado no... A gente já não tá meio sujo de sangue no escorpião que mataram em cima dele? É verdade, escorpião né? Não, cara. Escorpião tem veneno. Vai no Mantis. Tinha um Mantis ali. O Mantis, tá bom. Vou lá eu voltar então de novo e pegar e tentar destroçar o bicho e passar o máximo de sangue que der pra todo o meu corpo. Beleza, você vai lá, passa um monte de sangue no seu corpo, passa. E, você acha que é o suficiente pra estar todo bronzeado de Mantis aí? Aí todo Leandro já dá pra saber que não vai dar certo. Poxa, eu vou lá então. Vou tentar meio que prender a respiração e entrar lá. É só, tu só tem que ver se ele vai, tipo, soltar mais... Se ele vai fazer mesmo o que ele fez com o Kartura, que se ele vai fazer expandir o veneno. Eu só, antes de vocês, eu pego e amarro isso daqui, eu amarro a corda no tronco dele. Ok. Opa, meu tronco. E lembra que ele tá com a máscara ainda, que ele não tirou aquela máscara molhada. Uhum. Vamos lá, eu meio que prendo a respiração, sabendo mais ou menos o que vai ter lá dentro, e entro. Beleza, você entra lá, aparentemente você não tá muito afetado com isso não, parece que o gás não faz nada. Sério? Cara, eu vou dar uma olhada então, o que tem em volta aqui, é uma sala fechada, como que é? E mesmo quando você se aproxima, acontece aquilo que eu falei, né, do cogumelo, ele muda e a postura dele, ele começa a pulsar o gás mais forte, mais uma vez começa a vir aqui pra trás de novo, e como eu disse, já tinha um pouco de gás aqui, então ele começa a ir mais pra frente agora, de onde vocês estão. Eu vim pra cá. Vê que ele começa a entrar um pouquinho pros lados agora também. E, fala e aí, Nalei. E eu, como que eu tô? Você tá de boa até agora. Ah, é? Eu quero olhar o que tem na sala aí. Cara, tá meio difícil você enxergar por causa do gás, mas apesar de você não tá sentindo nada, é bem turvo assim a visão. Eu não consigo nem ver, tipo, até onde vai a sala. Não, você consegue tateando a parede e você vê que ela vai, tipo, vai até aqui, ó. Você vai tateando a parede, que é a única coisa que você consegue fazer, basicamente, pra ter uma noção de espaço aí. Certo. Ver não dá. Tá o Roll20 na frente. Não, beleza. Mas quando você tá aí, como então, ela continua. Mais forte. Tá, nessa que eu tô tateando, eu realmente não vejo nada no chão ali, ou um baú, nada desse tipo, corpo, bicho, nada, né? Corpo só que o Evelyn arremessou aqui. Tá, e a sala é realmente fechada, só isso. Fechada. O negócio tem raízes no chão? Tem. Eu consegui reconhecer, tipo, é porque assim, como era um tipo de tipo, pareciam humanos meio modificados, isso daí poderia ser algum tipo de árvore modificada que eu conheça? Lembra mais um cogumelo que uma árvore. Cogumelo que uma árvore. Eu consigo pensar num cogumelo que seja algo parecido? Não. Porra, cara. Caralho. Vai, eu vejo quem tá soltando o um negócio lá, eu vou sair. Beleza. Eu saio, e aí faço daí. Falo, ó, aquela é a uma sala fechada, não consegui ver nada, tateei as paredes, mas vi nada de especial lá. Realmente, só esse tipo de cogumelo gigante, soltando esse gás. Ele parece que ter soltado um pouco mais quando eu cheguei lá. Então não é impossível que, na verdade, eu tenha só resistido mesmo a esse veneno aí. Mas, na verdade, o sangue não fez muita diferença. Uhum. Porque tanto é que da primeira vez que eu entrei lá pra salvar o lagarto aí, também não consegui sentir muita coisa, não. Quando vocês estão conversando aí, vocês escutam o barulho de algumas patinhas. Opa. Uhum. Alguma coisa tá andando até onde vocês estão aí, passando esse corredor. É. Tá, me preparo pra bater. Eu também. Também.
Cara, ô Lagarto, eu falo um pouco mais baixo a vez. Você tinha falado que tinha um escorpião pra lá, não tinha? Tinha. Vamos lá pegar ele? Eu acho que ele tá vindo. Aliás, e se a gente, só pra testar então... Porque, ó, vamos lá. Ele tá passando na frente exatamente agora e... Acabum. Cara, eu vou pular nele e imobilizar. Mesmo. É o Cartoon que é bater, você quer imobilizar. Vamos ver o que vai fazer primeiro. Eu tô falando, porque assim, se esses bichos forem resistentes a esse veneno, talvez não tenha em toda parte, entendeu? Então vamos jogar escorpião no negócio. É, eu acho que o Cartoon aqui já vai fazer bosta. Deixa eu ver, já vai fazer iniciativa também, vai que eu tiro menos. Eu vou então pular na frente e imobilizar, e aí enquanto eu tô tentando imobilizar, eu vou gritando, tipo, não, porque vamos tentar jogar esse escorpião ali dentro pra ver o que acontece. Cara, calma lá, calma que a vida não é... A vida é uma caixinha de surpresas. Uhum. Você e o Cartoon que se prepara pra fazer essas manobras aí, só que você acaba ser tão empolgado aí pra ir pra cima dele, o Cartoon que também tá tão empolgado que ele acaba se embananando, e cai vocês dois aí, um tá pensando em cima do outro, em cima do escorpião, velho. A gente cai em cima dele, pelo menos de maneira a imobilizar ele. Cara, vocês se atropelaram só. Tá. Cara, eu posso tentar fazer algum reflexo pra tentar pelo menos agarrar o bicho enquanto eu caio? Não, você caiu, velho. Ah, minha iniciativa não foi tão horrível. Não, mas a dele foi o crítico, vocês estão fazendo uma coisa juntos. Porra. É, mas tá. Você quer cair nele? Tamo vocês perdendo. Estão todos embananados aí agora e o escorpiãozinho ele tá se batendo lá e pra cá, tá. E como vocês se aproximam mais aí, mais uma vez, o negócio começa a cuspir mais forte. E vocês escutam mais barulho de patinhas vindo daqui de trás agora, com a comoção que se aconteceu na frente aí. Caraca. A dungeon não é lugar pra ficar conversando por muito tempo, não. Claro que é, Zanguia. Eu vou falar, tirei, pra trás, eu tive uma ideia. Não, Zanguia, eu tô vendo um bicho roxo aqui. E vamos lá que agora o pau vai comer. Boris, você é o primeiro e você vê essa zona que está acontecendo aqui. Essas criaturinhas maravilhosas que se embananam todos. Todos aqui vão demorar um turno para levantar. Então vocês vão sofrer um pouquinho aqui ainda. Vocês se embananaram de verdade. Então vai lá, Boris. Eu vou falar. Lembrando que o gás está se aproximando. Vai chegar em você tipo querendo, vocês caíram, velho. Eu falo, saio de perto e vou andar um pouco pra trás. E ficar preparado. Ok. Cartor aqui se levanta nesse turno. Uhum. Se levantar é só ação padrão, você pode se mexer ainda. Cara, eu me levanto pra cá. E eu quero me afastar desse negócio. Beleza. Nalen, mesma coisa. Eu vou também, só levantar e... Eu já saco a minha arma e tal, só pra já ficar preparado. Tá, então você saca com o movimento e levanta o capadrão. Saca com o movimento, levanta o capadrão. Ou, na verdade, eu vou levantar com o movimento e usar a minha armadura, já que tem bicho aí. Mas levantar é uma ação padrão. Oi? Levantar é uma ação padrão. Tá, mas eu acho que eu posso usar um movimento pra isso. Peraí. Você pode gastar uma ação de movimento, é isso. Vou usar um movimento pra... fazer minha armadura. O Kirei, ele escuta o Boris falando do plano e volta também pra ver o que vai dar. Vendo o Gai se aproximando. Deca. Hello. Vixe, na low guys, morreu. Morreu. Na verdade, eu achei que tava falando, peço desculpas. Ih, meteu a lá. Falei que ele meteu essa, cara. Eu perguntei se eu posso fazer magia ou só posso mexer. Pode. De agora tá a iniciativa de batalha normal. Ah, tá. Então, lá vai o famigerado. Eu começo a balançar meu turíbulo. E eu uso consagrar no chão. Uhum. E eu me movimento pra perto do... Kirei e do Boris. O consagrar, ele vai pegar literalmente esses dois quadrados que tá na frente do Kirei e ele tem 9 metros de alcance. Beleza. Alcance curto. Ok, os bichinhos. O escorpião ele vai se levantar com a padrão dele, com o movimento ele vai te encarar ferozmente. Ai.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vem pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, e não cabe mais ninguém aqui. Tá apertado. Glória. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Esse bicho voa. Beleza. Tá, é isso aí. Boris, você de novo. O nome desse bicho poderia ser Formigossauro. Eu consigo atrasar meu turno? Consegue. Então vou atrasar pra depois do Nalen. Beleza. E eu repito. Recuem. Já entendi. Eu tô procurando um negócio aqui. Cartura, é com você. Cara, ele falou pra recuar. Eu não posso andar, bater e andar, né, Zang? Andar, tipo, dá... É porque eu tenho 6 quadrados de movimentação, mas se eu andar e bater, já foi tudo, né? É, se você andar e bater, já foi tudo. Tá. Eu adio pra Deca. Tá. Ah, eu... então eu vou só... Eu vou só... Calma aí, ele adiou pra depois do seu turno, não foi isso? Isso. Então agora é o Nalen. Tá, eu vou... O Gas falou que tá chegando aqui em mim, né? Sim. Esse turno eu já tô... tá indo em você, praticamente. Eu já tô sendo afetado por ele? Sim, então faça mais um teste. Ok. Vamos, Gas. Ó, o Gas! Tum, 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 tum. Mais 4. Beleza, tá suave por enquanto. Cara, eu vou então sacar minha arma e dar um batidão nesse escorpião. Beleza. Só deixa eu ver um negócio aqui. Tá, uma coisa que você sente agora, Nara, que você já tá no gás aí duas vezes, pra você não tá sentindo nada imediatamente. Você nota que você não tá conseguindo respirar, velho. Caralho. E a partir de agora, qual que é o seu modificador de constituição? Constituição 3. Você tem 3 turnos de ar antes de você desmaiar. Eu já percebo, eu percebo isso, né? Sim, você percebeu agora que você não consegue respirar. Tá. 28, peraí. Beleza, você dá um porradão no bicho ali do escorpião. Machuca ele um pouquinho ali, que tava meio atordoado de você ter feito um trapalhão em cima dele aí. E tudo certo. Agora é o Kirei. É o Kirei, ele tá vendo o gás, ele tá nem pensando, ele tá voltando. Véio. E agora é a Deca. Ah, eu não vou fazer magia. Só que nem outro... Novamente que nem uma criança chorona, que eu já percebi o que, que o Boris quer fazer. Eu só boto as duas mãos na boca e... Vai explodir! Sai correndo! E sai correndo no sentido que irei. Beleza, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beleza. Agora é o Cartura, que é a doação. E eu dei a ideia de dar esse grito, é porque eu quero que o pessoal que tá ali na lateral, os mercenários, eles escutem e consigam se preparar pra explosão que vai vir, porque eles pelo menos vão entender, né, que vai explodir e sai correndo, pelo amor de Deus, sim, né? Helrin? E... Helrin. E... A Mimir. Melou muito gás e desmaiou de novo, né? Acho que tá mutado e não sabe, porque tá mexendo aqui na... Tá ouvindo. Ele falou que tá ouvindo, mas não consegue falar. Helrin, não inale o gás, Helrin. Tenta sair e entrar no Discord, velho. Você vai adiar a ação pro Nalen? Ok. Agora são os bichinhos. Tá, esse bichinho vai vir até aqui.
Esse vai vir até aqui. Esse vem até aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem até aqui, ser humaninho. Na vez de seis, sete, oito, nove. Vem até aqui. Esse daqui, um. Um, dois. Aí. Vai ficar até aqui. Beleza. Quando a pessoa tá preparando o negócio, dá pra perceber isso, não dá? Sim, ela tá na minha postura preparando pra atacar ou algo do tipo. Tá, não, a gente não consegue, o Harry. Tá. Tá, então enquanto isso, deixa eu fazer aqui os ataques dos bichinhos. Serão duas pinçadas em um escorpião. Lembrando que é 23 mesmo, porque tá com menos 2 mais 2. O outro o ataque deu 20. O outro escorpião vai dar uma ferroada. E o outro também vai bater com as pinças. Beleza. Quem que falta aqui? Já foi até o grandão esse ali. Carinha, esse carinha ele alcança o ferrão, então. Esse carinha aqui. Cadê? Você. E vai dar também uma ferroada. Vinte e seis, não acerta, né? Quem que falta? Acho que... Ah, sim, peraí. Ah, não, tá certo, é isso mesmo. 26 não acerta, né, Nicolas? Lógico. Então agora é o Boris. Eu ando um pouco mais pra cá e falo, recuem de novo, pra ter certeza que o Nalan escutou, dessa vez bem alto. É, agora é o Nalan, porque o Cartório que falou que vai de ação depois dele. Eu percebo, então, que os meus amigos aí estão já preparando pra atacar o bicho. É, vou ter que sair. É que eu queria tentar jogar os bichos pra trás, pra chegar mais perto deles e já tudo atacar de uma vez, entendeu? Só que... é muito, então não dá nem muito o que fazer. Cara, eu vou só recuar, então. Vou usar, tipo, o aço de movimento e ação de padrão pra recuar pra andar 6 quadrados, se eu posso, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. E pode tentar fazer aquilo que eu fiz com o Eto, não? Dar o atletismo pra andar a quantidade que der o atletismo dele? Ah, não. Eu só, tipo, é que eu tenho ação de movimento e ação de padrão. Aí eu vou usar movimento pra andar 3 e a de padrão pra transformar numa de movimento e andar mais 3, entendeu? Pois é, mas o teu atletismo ele pode chegar a dar 30. Mas você não é obrigado a andar os 30. Bom, entendi. Lembrando que, como virou o turno, o Gaius está indo mais longe agora. E como o Cartório que adiou a ação dele, infelizmente eu vou ter que pedir um teste de fortitude. Ok, aqui eu já posso conseguir respirar, né? Sim. Tá. Cartório, se estiver me ouvindo, ele não tá no Discord. Fortitude Cartório. Ele foi comprado. Passando... Inalando todo o gás sozinho. Tá testando o pulmão. Quando isso beba água. Tem que dar. Agora eu lembrei daquele bote. Que hidratação. Que lembrava de tomar. Roubava dados das pessoas? Nossa. Como o cara roubava dado com bot? Se você entrou na internet, tá roubando dado já. A regra é clara. Você o quê? Se você entrou na internet, seu dado já foi roubado já. Esse daqui. Tá certo.
Eita, tá inspirado. Vamos lá. Ó. Cara, você tira forças ali do seu interior. 27. E consegue ali não só prender a respiração suficiente pra você conseguir ficar aguentando em um tempo, já que você tá dentro do gás no momento, mas você não sente os efeitos que você sentiu antes que você desmaiou. Voltei, alô? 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 Oi. Tá no chovendo. Tá no seu turno, você respirou aí, tá de boa. Tá, é, eu saio. Cara, eu consigo andar 6. 1, 2, 3, 4. Ah, não, calma seis. Aí que eu esqueci de fazer uma coisa. O Sinalis saiu de perto e não ataquei ele. Calma aí. Ah, é verdade. Um ferrão. Errou. E que faz, três ferrões aqui. Nunca mais vai poder reclamar do Irf de ser combeiro, hein? Tá? Ah, cara, foi ele que falou pra fazer isso. Tá bom. Beleza, vem os quatro ferrão ali, você consegue esquivar de todo na sua corrida e nenhum acerta. Eu venho pra trás dele e fico com a ação preparada ali. Beleza. Agora. Cadê? Cartolitinho já depois do Bo. Depois do Nalen. Agora é o Kirei. O Kirei também só fica ali por perto pra qualquer coisa. Deca. É. O gás já tá mais ou menos aonde? Ele tá tipo aqui, ó. É tipo aqui. Ah, todo tá. Turno ele tá avançando uns dois quadrados. Rapaz, eu vou esconder. Se eu consigo. 1, 2, 3. Eu vou tentar ali na curva ali do lado direito. E ficar no, na parede. Já esse protegida. Aqui atrás? Do lado direito. Do outro lado. É que é o esquerdo. Da minha esquerda aí onde tu tá falando. É, é que eu tô olhando de cá pra cá, tá vendo o Zang? É, eu tô olhando na direção que vocês estão atacando. Tá, vou olhar que nem vocês estão olhando aí então, desculpa. Desculpa, é, pronto, à esquerda. Tá de boa, coloquei lá. Animou. Tá, agora então é os bichos. Não seria o Boris? O Boris é o primeiro do turno. Ué. Então não deu certo, vou rolar. 3, 4, 5. Claro que não, vocês estão. Eu tô falando pra vocês usar atletismo, que vocês que têm força alta, vocês estão. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Caminhando. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza. 1, 2, 3. Esse aqui. Vem pra cá. Mas eu acho que. Vamos lá, ferroadas, hora do trabalho. Uma ferroada. Tudo no Nalen, que é o único que tá possível de atacar. Duas ferroadas. Três ferroadas. Ok, cadê a outra ficha? Quatro ferroadas. Ok, mais uma vez vem os quatro ferrões aí, não consegue acertar você. E o Marimbondo ele só fica ali rodeando todo mundo, não consegue fazer muita coisa. E cara, então. Agora sim é você, Boris. E o veneno que estava aqui, agora está aqui. Ah, é, o veneno estava avançando real, cara, porra. Eu aí, vou cara. Puxar uma bomba e atirar nesse daqui pra pegar nos 3 metros. Você vai jogar aonde? Aqui? É. Nesse daqui, pegando 3 onde metros. Onde está o gás, inclusive. Faz um teste de montaria só pra ver se vai ser bonito aí. Vai sair explodindo é tudo, vai querer remover nesse processo, é o que tem menos vida. Tô até vendo já. Beleza, cara, você joga a bomba ali, velho, certinho no pé do bicho ali. Ela explode, o fogo dela vai se espalhando lá pra trás no bicho primeiramente, né? Você vê que o gás venenoso ele vai realmente queimando e se dissipando conforme ele queima. E por um momento vocês veem que aquele bicho ali do cogumelo lá no fundo, vocês não escutam mais o barulho dele. Ele dá uma parada de soltar o gás. E a força da explosão que estava aqui com vocês, além de machucar todas as criaturas, o dano é o quê? 6d6? 4d6? 6d6. 6d6. Você rola aí? Rola aí.
6d6. 19 de dano, peraí. É questão da propagação, não? Vai aumentar o dano disso. Ok. Marimbondo, comes e bebes. Esse daqui. Beleza. Cara, a bomba explode ali, velho. Aí acontece todos esses shows pirotécnicos do... É, inclusive, falar em show pirotécnico, porque eu não tô colocando efeito, né? Não vou ter exatamente efeito de uma bomba, mas serve da Fireball, velho. É. Então, vou colocar mais ou menos aqui, que é onde mais ou menos tava o gás. Então, aí, você joga Fireball e começa as explosões. Uma atrás da outra, até chegar no cogumelo lá atrás. Eu não tô vendo. A explosão, por vocês estarem no túnel, ela vai jogar um pouco vocês pra trás. Ela matou esse carinha aqui, machucou os corpões bastante. Mas todos vocês que estão aqui, nesse corredor, vocês são meio que jogados pra esse lado aqui. Tá. Um pouco pra trás da explosão. Por enquanto, o gás não tá mais aí. Tipo, o gás que tava aqui na frente, ele machucou sumiu. Também? Sim, todos eles machucaram. Você não consegue expandir aquele gás ali, não? Pra só a gente saber melhor até onde tá indo? Não dá, eu tentei. Não aumenta o tamanho. Não, não é vincular no... A parte vincula com o círculo. Ah, eu achei que era um cogumelo e você tinha colocado aquele efeito. Não, mas é. Ué, expandir o efeito aumenta o tamanho. Inclusive mexer nele. O efeito não é de acordo com o anel que tá no meio. Ele é uma partícula fixa. Ah, é foda. Até parece. Beleza, após a explosão do Boris é o Cartor, é que você não adia ação de novo. Eu vou. Eu pensei que ia explodir tudo. Achei que o gás explodiu. O gás se dissipou totalmente. Ô, Zang, não fez aquele negócio de tipo pau, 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 tipo o que aconteceu da primeira vez? Então, fez até chegar no cogumelo. Que é onde tava o gás. Eu bato nele ali, Zang, e dou uma andadinha pra trás. Beleza, você bate no escorpião ali, ele tava bem machucado por causa da explosão. Você só finaliza o trabalho e ele cai morto no chão. Boa. Nalen? Cara, eu reparei já que o gás parou, né? Sim, você não consegue mais ver ele lá na frente. E o barulho também parou. Ah, cara, então vou ficar parado e bater nos bichos aqui. Ok. Vou dar uma martelada nesse da esquerda. Alguém bateu em algum já? Como que eles estão? Já foi um e os outros. Todos machucados. Todos estão machucados. Então eu bato no da minha esquerda aí dessa vez. Aí eu tava esperando que fosse essa bomba. Eu me consigo. Na... Beleza, você dá um porradão no da esquerda ali, machuca um pouquinho. Já tá bem ferido já. Kirei. Tenta buscar um espacinho aqui pra bater. Cadê? Acertou, beleza. Queria aproveitar pra finalizar o da esquerda aqui, depois que ele já bateu uma vez aí. E agora é a Deca. Eu pergunto, vocês estão muito machucados? Não. Engraçado, esses caras nunca estão machucados. Daqui a pouco o suporte vai pensar assim, eu sou dispensável. É que o tanque tá bom, pô, e o suporte trabalha menos. É. Economiza PM. Ah, então eu vou só ficar assistindo ali, atrás da parede ali, enquanto eles estão... Ok. Agora são os bichinhos. Bom, vendo que o ferrão não passa no Nalen, eles vão aqui no Kirei. E... ferroadinha... Ai, ai. Qualquer coisa barreira, pelo amor do Pai Eterno. Tá com o Benson, então é 17 mesmo, que é mais 2, menos 2. E o do outro Benson, vai dar Benson. Aqui duas pinçadas do Kirei. Não tá com Benson não. Isso, não foi. Com Benson não, tá com Benson, não, viu, Zé? Com Benson não, tá normal. Ah, então vai acertar o Kirei, é primeiro ali. Vai. Aí doeu. Mas vai acertar por muito? Não. Deixa eu ver aqui quanto é que custa isso aqui. Eu acho que ele tem uma barreira. Ele tem a dele também, mas... deixa o Altanato trabalhar aí.
Caramba, Zang. Ah, deixa eu ver aqui, que eu não sei qual que são as skills dele, cara. Deixa eu descobrir qual que é. Ele tem uma magia que campo é uma magia de força, de achei. Ele cria um escudo de vida. Não é o campo de força? É o barreira. É o campo de força. 30 PV temporário, tá. Apenas dano contra impacto, perfuração, tá. Beleza, então vou gastar um PM do Kirei. Então agora o Kirei está com 30 pontos temporários, no caso 22 que ele tomou porrada. Né? Beleza. Então nesse caso, o veneno que está sendo, vocês até conseguem ver aí no campo de força que o Kirei cria, na reação, quando o ferrão acerta, começa meio que o rabo do escorpião a pulsar o veneno para dentro do campo de força, mas felizmente não acerta o Kirei porque ele pegou no canto. Ah, tá. Boa. E agora é... Cadê? Boris. Bom. Eu consigo vir nessa sala daqui? Você consegue. Ah. Então vou vir grudar cano nesse daqui e dar um tiro. Tá. Grudado sem marca, é isso. Beleza. Você dá um grudo cano no bicho ali, e o bicho explode nos pedacinhos que sobraram depois da bomba e ele cai morto no chão também. Karthurak. Quem que falta jogar nesse turno? É, o turno meio começou agora, nessa segunda. Falta o Nalen, o Kirei, a Deca. Eu vou jogar depois do Nalen. Tá, então agora é o Nalen. Eu vou tentar me enfiar no meio. Tipo, vai dar um passo. Não, na verdade é. Vou dar um passo pra frente aí. E vou atacar o bicho. Ele é muito grande, como que ele é? Tipo, ele é muito grande. Oi? Ele é grande, ele ocupa quatro pedaços aí. Eu não consigo dar tipo um abração nele, tentar imobilizar, ficar. Vai ter uma grande dificuldade pra fazer isso, pelo seu tamanho comparado com o dele. É. Tá, então só martelada aí mesmo e. Tomara que ele me ataque. Cara, esse bicho é legal. Ele é a junção de uns 3 insetos, esse bicho. Sim. Cara, você dá a martelada, você bate no exoesqueleto dele, seu martelo não passa no exoesqueleto e meio que repele seu golpe, assim. Não foi forte o suficiente, velho. Beleza. Agora eu. Agora é o Karthurak. Eu ando até aqui, Zang, e eu vou usar minha habilidade aqui de poder de ataque pesado pra derrubar ele. Tá. Ele é grande, normal, e toma ali. Tentei. 23, porque ele teoricamente tá flanqueado, né? É. Beleza, você dá o um porradão nele com a labarda, de uma forma que você acerta a pata dele, desestabilizando ele, ele cai no chão. Né? Boa. Toma 11 de dano. Agora é... Cadê? Kirei. Kirei vem pra cá. Deixa eu ver o que mais eu posso torrar aqui da mana dele. Meu Deus, quanta coisa tem nessa ficha, cara. É muita coisa, eu imagino. Vou mandar arma mágica na arma dele e soltar um corte relâmpago. Ó, deu bom. 26. Ok, 14 de dano. Beleza, Kirei encanta sua arma com o relâmpago ali, dá um golpe no bicho ali, passando pelo esqueleto dele, graças ao raio, perfurando aí a criatura, dando um dano bacaninha nele aí, o bicho tá bem zoado agora, velho. E agora a Deca. A Deca tá preocupada, né, com a situação, mas eu tinha ativado o meu selo sagrado lá na frente, não sei se tu lembra. Sim. Então, as minhas magias ainda estão com um custo a menos. Aí você vai curar o bicho. Curar o bicho? É, pô, tadinho dele, cara. Tá sendo boninado. Se encontra um aqui. Eu tô com sono, mas não é tanto assim, não. Eu faço a oração, ela vai sair por um de mana. E aquele negócio tá do 2-2-2-2. Tá.
Achei que voltou o brilho aí. Beleza. O bicho, numa última medida desesperada pra fugir de perto de vocês, ele vai atropelar todo mundo aí, correndo pra frente. E ele vai soltar aqui, vamos ver se o teste dele vai ser bom. Ele tem que levantar antes, né? É verdade. Então ele só vai levantar, não vai fazer nada. Ele levanta e apanha do Kirei e de vocês três aí. Na verdade. O quê? Não, eu tô sem munição. Toma. Mágica. Beleza, o bicho começa a levantar aí pra tomar uma velocidade. Quando ele tá arrumando a perninha pra correr, eles começam a fazer aquele bullying de chutar o cara no chão, puxa a orelha. E o bicho cai morto lá, até não sobrar nada de pedacinho dele. Pobre, coitado. Pobre. Morreu o pobre. Pronto, aí que aventuras maravilhosas vocês tiveram agora. Bom, agora cara... deu meia-noite exatamente. Eu garanto que vocês não vão terminar essa dungeon tão cedo. Então se vocês quiserem parar, só me avisar. Cara, só vamos ver o que rolou nesse negócio aqui, pelo menos. Vocês topam, pessoal? Ah, eu amo. Pode ser. Eu tô meio cagado de sono, só bora. Eu acho que cara, valeu o investimento dessas bombas, gostei. Pois é, mas a gente tem um pouco. Ô, Zang, aproveitar aqui, por favor. Aproveitar que eu lancei um consagrar e ele dura durante a batalha. Os minutinhos que tá sobrando ali, eu peço pro pessoal entrar... dentro do consagrar que tá ali, pra usar uma magia pra curar todos eles ao mesmo tempo. Boa. Uhum. Ok. Isso. Ok. Eu agradeço porque eu tô estourado. Muito estourado? Um pouco. Vocês não facilitam minha vida. Você acabou de falar que tava de boa? Não, mas eu tô de boa. Não, a Deca falou, não tô precisando de mim aqui. Irmão. Não, eu tô estourado. Eu tô um pouquinho estourado. Eu tô... Vamos lá, eu tenho que usar o Mudo Alcance para curto e o Alvo para criaturas. Ele custa mais 5, 6... Nossa senhora, vai ser muito ruim. Nossa, fiz merda, Zang, fiz merda. Fui clicar no botão aqui e fiz cagada. O que você fez, velho? Nas partículas, elas ficaram menores. Ah, eu acho que fiz alguma coisa nessas partículas aqui, ó. Ó, todo mundo cura... Tá de boa, deixa eu ver. Não, só tinha deitado. Glória. Todo mundo cura 3d8 mais 3 full. Que seria quanto? 36, né, eu acho. 3d8 mais 3? É. Ah, 3d8 mais 27, isso. 36 era 8. Todo mundo cura 27. Qualquer forma, eu vou passar 61, tio, né? Então, e até agora, desde o começo do negócio lá e tal, desde a outra sessão, eu até agora perdi 12 de vida. Porque será, né? A gente se aproximou daqui, eu perdi. Achei que você tava assim, tá ligado? Ah, depois dessa brincadeira... Ah, assim, Leandro, é que, cara, se você for ver, eu tanco e só, entendeu? É. Então, tipo assim, lógico. Quando é com bicho, por exemplo, o que eu penso é, quando é com bicho, tipo animal assim e tal, beleza, os bichos vão atacar. Cara, não adianta você me justificar o combo, é combo. Hã? Não adianta você me justificar o combo porque é combo. É combo, tá bom. Foda. Beleza, eu tô muito de boa agora. Agora eu tô nice. É, só uma coisa, depois que vocês veem a Deca fazendo isso, ela meio que dá uma fraquejada como se fosse desmaiar, mas ficou em pé. Mas eu consigo fazer uma intuição aqui pra saber que o negócio de mana que eu tenho aqui na mochila vai ajudar ela? Tipo, eu posso saber disso? Se é um negócio de mana, você já sabe, não tem muito segredo. É, então eu vou perguntar pra ela. Falei, você tá precisando daquela de energia aí pras magias? Tô bem fraca. Bem fraca. Eu vou pegar então uma essência de mana aqui na minha mochila. Umas duas, vai, que eu sei que ela usa bastante. Vou pegar duas e passar então pra ela. Essência de mana. Eu já vou virar aqui já. De... A oração caiu então, né? Oi? A oração da Deca caiu, né? Sim, sim. Oração? Caiu. Tá. Criança viciada em essência de mana. Cara, enquanto vocês estão se curando, você vê que vem o samurai correndo aqui, velho. O que aconteceu? O que aconteceu? Ah, a gente explodiu um negócio ali na frente. Meu Deus, velho, não, cara. Puta que pariu. Nossa, aí é foda, né? Tá, eu... tá, eu vou usar... Vocês estão bem? Explodiu tudo aqui. O negócio pra ele rejogar, Zang. Será que vale pra isso? Não, pra cura acho que não. Peraí, você pode gastar dois e fazer um alcance... Para rolar é novamente teste. Um teste recém-realizado.
Teste. Eu percebo que foi uma bosta o negócio e, não, e ela não recuperou, tipo, não se recuperou quase nada. Cara, dá uma melhorada, mas não é 100%. Porque não vai encher 100% da mana dela de qualquer jeito. Sim, sim, mas eu digo assim, eu percebo a frustração na cara dela, que imagino que ela tenha ficado. Eu acho que não, porque se ela tava zerada, uhum, e ela toma uma lema, dá um respiro, dá um alívio de qualquer jeito, mesmo que seja pouco. Okay. Então, quando o samurai vem pra cá, eu falo, aconteceu aquilo dali, ó, eu mostro o bichão e falo, e a gente teve que explodir esse negócio aqui, ó, tem esses cogumelos que a mulher viu, ele fica atacando veneno. E a gente vai derrubar isso, aproveitar que parou? Eu quero chegar mais perto aqui, cuidado. Eu olho aqui como é que estão as coisas. Cara, aparentemente o gás tá dissipando já, não parece que tá afetando muito mais não. Eu acho que dá pra tentar cortar esse negócio aí mesmo, né? Eu vou vindo e mantenho o perímetro aqui na entradinha. Bota pro Kirei meter um Ki divino com velocidade e derrubar essa porra. Tá de boa, Zang, aqui? Por enquanto tá. Ele vai o Kirei e o Samurai de cada lado ali, velho. Os dois meio que quase sincronizados, anime style, aquela que aparece a tela dividida numa diagonal assim, mostrando um zoom na cara de cada um. Faz um fling! Os dois dão um corte assim. Não parece que foi muito fundo o corte, porque parece que é bem grosso esse tronco de cogumelo. Mas você tem que dar uma cortada assim quase pra soltar já. Tá. Vai, Cartura, que brilha. Eu não. Brilha, brilha. O que, que eu vou fazer com uma lança nesse negócio aqui? Ah, vai, você terminar aqui. Velho. Mais um corte, mais um corte. Tem dois cortes do lado. Ô, Leandro, será que não dá pra, tipo, tentar tirar... As raízes são muito profundas? Imagino que sejam, né? Sim. Com outro tamanho. Mano, se os caras... Porque eu pensei em fazer igual a... Eu não sei disso, tá? Só tô falando pra aqui, por exemplo, que é igual aquela árvore que a gente tinha feito no, naquela aventura lá do... Uhum. Que foi resetar as crianças... Derrubar. Isso, derrubar a árvore. Isso. Pensei em fazer aquilo, tá ligado? Pô, vamos cortar e pronto. É, ela parece que no meio dela tá estourado, Zang. Então, tá dos dois cortes que deu aí nas lateral, né? Você consegue ver um buraco no meio do tronco. Mas eu quero dizer, tipo, o meio dele, desse cogumelo aí, parece que ele tá morto ou parece que ele tá vivo ainda? Ou parece que ele tá só inerte por causa da explosão, sabe? Tipo, queimou o gás, ele tá numa pausa aí. É, entendi. Tá, então eu ajudo a furar também e vamos tentar destruir esse negócio aí. Já faz um teste de força aí. Vamos fazer um teste de força. Eu vou puxar minha espada que eu não usar eras e ajudar no corpo. Ok. Vamos lá fazer bullying com cogumelo, todo mundo. Vamos. Cara, quanto mais vocês vão batendo no cogumelo, véio, vai batendo, corte, esmagamento, vão batendo. Você escuta quase como se fosse um grito de uma figura feminina, assim, vindo de bem longe, ecoando na caverna inteira. Eu olho pra Deca na hora. E aí ela fala pra vocês: saiam dos meus domínios, criaturas! Não passam de vermes que servirão de alimento para minhas crianças. Tá, porra. Continua. A gente continua destruindo essa porra. Vocês continuam até que o cogumelo cai totalmente pro lado, assim, dando uma brochada pro lado, assim. E aí ela solta um... E o cogumelo cai morto no chão. A Deca diz assim: por diz a saída. Que? Diz a saída, que? Se ela quer que a gente saia daqui, eu falei, diga, pois diga a saída. Mas você sabe onde fica a saída? Não, eu não sei se era pra gente. A gente derrubou esse negócio. Será que isso aqui é a magia da Deca, pô. Pra esse ser aí que tá fazendo essas coisas? Tipo, provavelmente tem vários desse daqui espalhados pela caverna? Ah, tem, eu acabei, lembra que eu joguei um esqueleto lá e tinha um bichão ali? Tinha um que lá embaixo também que soltou. Cara, isso daqui deve ser enorme, cara. Bom, vamos. Bom, eu vou voltar pra porta lá e. Eu vou voltar pra porta e avisar o que aconteceu aqui. Mas qualquer coisa chama a gente lá, hein? Vamos acampar lá. Vamos acampar e dormir 8 horas. Cara, a gente pode acampar aqui, Zang? Você pode acampar numa caverna de fato, só que o risco é alto. Ah, com tanto de gente que a gente tem de defesa aqui. Gente, eu tô bem descansado. Eu não acho aqui, precisa, dá pra montar muita aqui. Coisa não, pra mim uma... Dá pra aproveitar esse gargalo. É. Eu fui aqui que tem mais espaço pra todo mundo dormir. É que é... Aonde? Aqui na entrada. Então, é que aqui é um caminho pra cuidar. Aqui é 4. Cara, eu acho que a gente tá descansado. O problema é a Deca que tá sem mana, né?
Eu tô tranquilo. Como é que a gente tá de horário aí, Zang? É meia-noite, por mim tá de boa, mas vocês... Não, no jogo. É meio difícil de dizer, mas quando vocês entraram aí, tava de manhã barra tarde. É, a gente tá tipo no meio do dia ainda, cara. Descansar agora não vai nem... Sei lá, acho que não faz nem sentido. É. Mas só se a gente então, passar a noite, o dia inteiro aí, a noite inteira. Os insetos, eles vão sair à noite, cara. Tá, a gente pode descansar, Zang? Não, pode, mas é o que eu falei. Descansar em caverna, além de ser um lugar que não é muito confortável pra descansar, o risco é grande. É o que eu falei, eu posso ficar de vigia aqui enquanto vocês descansam. Vai ser realmente ruim, mas... Tá, vocês que sabem, a Deca não consegue seguir assim. É. É uma pessoa menos no grupo, né? É um peso, né? Não, literalmente. O que vocês preferem? Vamos tentar avançar pelo menos um pouco, Deca? Você tenta reservar aí teus poderes, sei lá? Ah, Vou tentar não fazer... Vocês vão ter que se cuidar. Você não tem nenhuma arma à distância? Não. Eu não posso... Eu literalmente não posso matar uma criatura ou atacar uma criatura. Caralho. Ué. Você só... Grande poder sem grande nerf. Exatamente. Tá. Vamos ver o que tem aqui, que vem um monte de bicho pra cá só. Então, pra cá você só vê a sala, o final de parede ali. Nada demais, tá. E o corredor e vindo pra cá. E o que tem embaixo aqui, Zang? Cara, aí embaixo você também não vê nada demais, não tem nada, aparentemente. Só que quando você chega nesse corredor aqui, você escuta o mesmo barulho que você escutar aqui. É, tem mais um bicho aqui, ó, tem mais um negócio desse aqui. Ô, vocês, assim, a minha dúvida, será que esse negócio, ele só tinha desativado quando o Boris jogou a bomba, ou ele chegou a realmente ser destruído? Ou ele só foi destruído quando vocês cortaram? Ele só foi destruído quando a gente cortou, porque a gente explodiu e a mulher não falou nada. Faz todo sentido. Só reclamou depois. Tu consegue olhar pelo esse buraco aonde tá mais ou menos a boca que ele abre? Se você jogasse literalmente uma bomba, sei que pra acertar o time seria muito preciso. Provavelmente teria que ser um tiro do Boris. Mas seria possível explodir lá por dentro? Mas é isso que a gente tá falando. Os bichos, eles só ficam tipo... Eles não morrem com bomba. A gente tacou fogo nele ali e ele simplesmente ficou só parado. Mas ele tava vivo ainda. É que eu entendi a ideia do... É que essa bomba foi indireta. Explodiu daqui, o gás dele foi sendo consumido até chegar nele. Sim. Não foi a explosão da bomba, isso que eu entendi. Que eu tá, mas se eu jogar uma bomba jogar dessa bomba numa árvore, você acha que a árvore vai morrer? Só tem que acertar dentro dela, dentro da boca dela. Ah, mas acertar. Acho que é muito difícil. A gente tem pouca bomba. A gente tem pouca bomba pra ficar testando, eu acho. Quando você jogou o esqueleto nele, ele abriu a boca por mais tempo, não? Se você jogar alguma coisa no que tá aí embaixo, pra deixar ele, como eu posso dizer, atiçado, e assim você tentar ter mais tempo pra acertar a bomba. Posso tentar. A gente pode jogar alguma coisa lá, fazer a mesma coisa e tacar a bomba. Não sei. Não sei o que pode acontecer. Vamos fazer assim. Tu joga o peso e o Boris tenta arremessar a bomba pra que cronometradamente vocês consigam ver o que que acontece. Tá porque bom. Eu não acredito que um bicho desse aguente uma explosão interna. Eu acho que parece ser uma árvore. E se é uma árvore, uma bomba não explode uma árvore. Não sei. O que vocês acham, pessoal? Eu paro e olho pro nada, hein? Já que ele parece uma árvore também. Caralho. Olha pro... Cara... Não sei. Explodir tudo por dentro, né?
Vamos encerrar o debate se uma árvore explode com uma árvore, uma bomba, não? Pode ser. Fica a semana pra vocês pensarem se uma árvore explode com uma bomba, não. Beleza. Verdade ou mito. Tá, né? É isso aí. Então, sim, muito obrigado a todos aí pela sessão. E semana que vem, talvez vocês terminem aí essa sessão, eu acho. Eu acho.